Vamos dar início, então, à lição. A mesa já está aqui completa. Vamos iniciar, então, a lição com o professor, doutor. Vamos dar início à arguição, iniciando então pelo professor doutor Geraldo Lopes Ramos, professor titular da Faculdade de Medicina da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Bom, boa tarde a todos. Então, primeiramente, gostaria de agradecer muito ao convite realizado à minha e à minha escola de poder estar aqui participando desse momento importante na carreira da Fernanda. E é o momento mais assim, primoroso dentro de uma carreira universitária. Eu acho que é uma situação onde o candidato demonstra toda a sua vida, né? Então, toda a sua trajetória para chegar até aqui. Nós estamos com um candidato único, mas seria, às vezes, são situações onde a gente tem que ter concorrências, né? E a gente tem que demonstrar que é melhor que o outro. Aqui tu tem que demonstrar que tu é melhor que tu mesmo. Então, realmente um momento muito interessante e importante na vida acadêmica, né? Então, eu considero isso muito, a questão de ter esse momento. A trajetória que tu desenvolveste, uma trajetória magnífica, eu acho que, assim, tu é aluna dessa casa, fizeste o mestrado aqui, doutorado, pós-doutorado, conseguiste desenvolver, acho que junto com teus orientadores, especialmente o professor Secatti, uma linha de trabalho que é a tua linha de vida, né? E tu, acho que na tua aula, tu demonstraste muito bem a evolução da tua linha de pesquisa, e que é, na verdade, a tua linha de vida acadêmica. Então, tá de parabéns, porque tu conseguiste ter um rumo, né, que nem sempre todo mundo consegue ter, um rumo constante e com uma direção também bem objetiva e que tem já uma perspectiva que vai continuar fazendo dentro do programado, né? Na tua aula de erudição, acho que tu conseguiste demonstrar muito bem isso. Então, acho que a tua estrela foi muito bem desenhada, né? Tu conseguiste, digamos, demonstrar, através da estrela, tudo o que tu fizeste e conseguiste agregar as diversas linhas de pesquisa que tu conseguiste organizar ao longo da tua vida. Então, não são muitas pessoas que conseguem fazer isso. Então, realmente, um parabéns pela essa trajetória. Mas a gente tem que fazer perguntas, né? Então, eu vim de Porto Alegre para alguma coisa a gente tem que fazer na arguição. E então eu fiquei com algumas dúvidas, algumas como sempre a gente quando apresenta faz a apresentação, tu responde, mas ainda eu gostaria de ter algumas coisas tuas em relação aos teus trabalhos, né? Então, a primeira coisa que eu gostaria de ver contigo, tu fizesse uma dissertação e tese numa linha de pesquisa comum, né? A mesma linha de pesquisa. E o que que tu utiliza das conclusões do teu mestrado e doutorado hoje na tua vida atual, né? O que que tu levou dessa linha de pesquisa? E como é que tu tá seguindo essa linha de pesquisa? Se tu segue ou tu deixasse só para o teu orientador seguir? Como é que tu tá vendo essa parte da obstetrícia, né? Tu tivesse uma publicação com Doppler arteria oftálmica, aí eu queria saber de ti o que tu considera também hoje essa tecnologia dentro da obstetrícia, como é que tu está encarando isso, o que tu tem visto em relação ao uso da oftálmica no dia a dia da obstetrícia. Outro ponto que tu abordaste, tivesse até uma linha de vida ali, são que tu tens vários trabalhos de exercício na gestação, né? Então, fizesse protocolos, tem acho que conclusões bem
interessantes em relação às tuas condutas. Eu queria saber de ti, o que que tu considera hoje, qual é o papel que está o exercício hoje na gestação no Brasil? Não quero saber na Unicamp, eu quero saber, porque a gente vê assim as mulheres fazendo ginástica lá na academia do fulano do YouTube, né? Mas como é que a gente faz para que se faça projetos para a população em geral, né? Como é que tu vê esse desafio? Acho que tu tinha um desafio acadêmico, tu respondeste o desafio acadêmico. Agora existe um desafio da sociedade. Como é que tu encara isso e como é que tu acha que a gente pode trabalhar com isso, né? Eu tive uma orientanda minha que está no Canadá hoje, que fez uma série de trabalhos sobre o exercício e tem alguns protocolos interessantes no Canadá para até de questionamentos para os próprios médicos, né? Mas como é que tu encara isso no Brasil? Mais ou menos na mesma linha, eu queria saber em relação à obesidade, né? Obesidade é reconhecidamente um grande problema que nós temos no país, não é só no nosso país, mas em geral. Muitas das pacientes são obesas e não se consideram doentes por causa disso. Como é que a gente aborda uma obesa que não quer ser chamada de obesa e se acha normal? Outro ponto que também tu falaste ali é a questão de aumentar estudos no puerpério, né? Tu já mostrou ali algumas linhas, especialmente em anticoncepção, ali, né, que tu pretende fazer, mas de novidade, assim, o que tu acha que a gente pode trazer para o puerpério para dar um bem-estar melhor para as mulheres? E até quando vai esse puerpério, assim? Até quando a gente tem que acompanhar essas pacientes? Como é que eu seleciono pacientes para esse acompanhamento? Talvez nem todas precisem disso, mas se eu considerar hipertensão, por exemplo, o puerpério vai até os 80 anos de idade, né? Então, como é que tu encara isso aí? Tu tem uma paixão pelo lúpus, né? Fizesse um monte de publicação no começo da tua carreira, até 2012, por ali, depois deu uma paradinha e agora parece que tu está retomando, agora mais com métodos qualitativos, se não me engano, de avaliação do lúpus. Como é que tu está vendo essa questão do lúpus também, que é uma população bem pontual, né? E, por fim, só mais uma pergunta, que tu mesmo coloca dentro do teu memorial, que tu tem várias associações com universidades do exterior, e realmente tem, tu demonstra isso pelas várias publicações conjuntas, as orientações de alunos teus, doutorado sanduíche, e tu refere que para ti faltou uma experiência no exterior. Como é que tu encara isso? Como é que tu vê vê que é um problema? Na verdade, não é um grande problema, porque tu conseguiu fazer as inter-relações internacionais, né? Mas por que tu colocou aquilo no teu memorial? Então, desse uma explicada em relação a isso. Mas eu acho que tu tem uma carreira universitária brilhante e demonstra realmente que está muito bem nesse sentido. Parabéns para ti. Muito obrigada, professor Geraldo, pelas suas questões e pelos seus comentários. Então, eu vou começar falando da indução de parto. A indução de parto é ainda uma coisa que eu tenho uma paixão. Eu, até 2 anos atrás, eu dava todas as aulas de indução de parto para os alunos, para os residentes. E, embora eu não esteja tão ligada mais às questões relacionadas ao parto, a gente tem protocolos assistenciais, trabalha nisso. E eu vou confessar que eu tenho alguns trabalhos de indução de parto, que são aqueles que ainda estão na gaveta e que não foram trabalhados adequadamente com dados do serviço. E hoje tem outras pessoas também trabalhando com isso.
O próprio Dr. Guilherme, acho que também não trabalha mais tanto com isso como eu, porque tem um pessoal mais novo, mais ligado à atenção ao parto e nascimento. Mas a indução de parto, ela é uma coisa muito importante. E ela é, sim, ainda uma das minhas meninas dos olhos. Porque eu falo que a indução de parto é aquela coisa, quando eu dou aula de indução, que ninguém gosta. Porque quem gosta de fazer cesárea não gosta de indução de parto. E quem gosta de um parto sem intervenção não gosta de indução de parto. Mas a indução de parto, ela é um mal necessário para a gente trabalhar na redução das taxas de cesárea no país. Então, eu vejo que a indução de parto, ela tem um lugar muito importante. A gente gostaria que todos os partos acontecessem sem intervenção, mas quando a gente trabalha com gestação de risco, por exemplo, lúpus, ou uma paciente com uma hepatopatia, que eu tenho um tempo, eu tenho que me dispor de alguma intervenção para tentar um parto vaginal quando isso é possível. Então, a indução de parto é ainda assim uma das minhas meninas dos olhos, e nessa volta eu tenho um projeto que é de uma aluna de mestrado que está aprovado, não começou a coleta ainda, porque a gente tem todo aquele trabalho de aprovação ética, que a gente vai trabalhar com atenção respeitosa ao nascimento. Eu vou retomar ainda algumas questões da indução de parto. E é assim, eu acho que eu parei de dar aula de indução de parto quando eu quis começar a dar aula de puerpério. Eu falei, eu preciso dar um outro olhar nas aulas de puerpério para a graduação. E aí eu passei as minhas aulas de indução de parto para uma outra professora. Então, é uma linha que eu trabalhei lá no começo. E eu acho que assim, é muito diferente, né? Hoje, o estímulo que a gente tem para escrever, publicar, é completamente diferente do que há 25 anos atrás. Há 25 anos atrás, eu fazia um mestrado, publicava um artigo, aquilo era o máximo, porque eu consegui numa revista internacional. Hoje, os novos docentes, os novos professores, mesmo a gente, né, como professor, eu já estou fazendo uma coisa pensando o que eu vou publicar daquilo, e a gente tem uma gama de opções de publicação. Então, talvez, essas questões da indução de parto pareçam que são menores, mas porque elas eram de um outro tempo. Hoje eu vejo alguns trabalhos com indução de parto e eu tenho assim, um certo receio, né? Porque que nem um desejo imenso de usar balão duplo, que a gente sabe que tem um custo 100 vezes maior do que uma sonda Foley e sem praticamente zero de melhora no resultado. E os estudos com as prostaglandinas, né? Eu acho que aqui no Brasil a gente foi muito prejudicado com os estudos de prostaglandina de uma forma geral, porque quando eu fiz os meus trabalhos para conseguir o misoprostol era uma coisa absurda, porque não tinha, porque tudo que pudesse facilitar um abortamento não podia entrar, então a gente não podia usar para indução de parto. Hoje mesmo isso ainda acontece. A gente vê que o uso de misoprostol, ele só pode estar num hospital que tenha muitas condições específicas. E isso limita o uso de prostaglandinas aqui. Então, sobre a indução de parto, como eu vou voltar a trabalhar com atenção respeitosa ao nascimento e eu vivo num hospital de gestações de alto risco, eu não tenho como não voltar a trabalhar com indução de parto. Tá? Porque as minhas gestações, elas têm um prazo para terminar quando elas vão bem, porque elas são gestações de risco. E realmente não foi o foco da minha carreira, mas assim, quem convive comigo sabe, eu sempre dou esse palpite na discussão do caso, porque não vai fazer assim, porque não vai fazer de outro jeito. E, então, acho que isso acabou fazendo parte muito mais da minha vida na assistência, e talvez no ensino. Ainda hoje, às vezes, me chamam para dar aulas de indução, né? Embora não seja esse o foco das coisas que eu estou mais trabalhando. Mas, então, é isso. Eu acho que não é o foco agora, já foi, e é uma coisa que permeia a minha vida na assistência e no ensino, embora não tenha sido o foco dos trabalhos agora nos últimos anos. E foi numa época onde era muito difícil publicar, onde publicar era uma coisa diferente do que é hoje. Talvez pela minha formação acadêmica, que ainda era muito mais inicial, mas eu vejo que não é só por isso, porque a gente vê
doutorados de pessoas de excelência que têm um ou dois artigos publicados. E hoje a gente tenta trabalhar com muito mais que isso para cada aluno que entra. Então, não sei se eu respondi a questão da indução. O Doppler artério oftálmica. Eu tinha um pezinho assim lá nas coisas de ultrassom. Na verdade, tem vários trabalhos com ultrassom que eu nem trouxe aqui. E, então, esse tem da Doppler da artéria oftálmica, tem de Doppler de umbilical, tem de fetos mal formados. Mas, não sei se o senhor viu, eu sempre pensei em trabalhar em curvas de referência. Então, a gente sempre fazia um trabalho com um grande número de casos e tentando entender qual a referência para esses estudos com ultrassom. Eu não sou ultrassonografista, eu fiz estágio de ultrassom durante a minha formação de obstetrícia, mas não quero ser ultrassonografista, nunca quis, mas eu achava que eu tinha que fazer esses estágios para conhecer um pouco melhor os achados e não acreditar em tudo que eu recebia escrito ou toda a foto que eu estava vendo e questionar se aquilo tinha sido medido da forma certa ou não. E com relação ao Doppler de oftálmica, também foi isso, né? A gente tentou fazer um padrão para a população que era atendida, que era a população de hipertensas. E eu vou ser sincera, eu sei que o professor trabalha muito com hipertensão. Eu trabalho há mais de 30 anos no ambulatório de hipertensão. Não foi a minha linha de foco de atuação, porque a vida... Às vezes, também, nem sempre a gente segue, talvez eu quisesse trabalhar com hipertensão, mas não era o que tinha no momento mais propício para eu trabalhar. E o que eu penso da hipertensão? Que a gente pode ter exames subsidiários, que podem ser exames de imagem, de Doppler de oftálmica, de Doppler de uterina, de biomarcadores. Mas a gente tem algumas questões clínicas que sobrepõem a tudo isso. Eu faço há 30 anos ambulatório de hipertensão. Para mim, o melhor exame para eu saber se aquela mulher vai fazer ou não uma pré-eclâmpsia sobreposta é o controle clínico e ver se ela tem ou não a queda da pressão arterial, como que era esse nível pressórico pré-gestacional, o tempo de hipertensão, se tem ou não lesão orgânica. Então, eu acho que os exames eles têm um grande valor, e entre eles o Doppler de artéria oftálmica. Mas a gente não pode apostar as fichas nesses exames. E eu falo isso até dos biomarcadores. Eu acho que os biomarcadores eles trazem uma mudança, tudo, mas eles têm um custo em termos de saúde pública, que muitas vezes uma clínica muito bem feita e uma mulher com uma condição de saúde melhor, que comece seu pré-natal precoce, não precisaria disso. E a gente vê aquele poder da indústria farmacêutica, da indústria da imagem, querendo vender essas coisas para nós. Então, eu sou uma obstetra muito clínica e eu não me encanto muito com isso. Eu fiz esse trabalho com o Doppler de artéria oftálmica. Lá atrás também, foi uma das minhas primeiras alunas de mestrado, Heloísa, e hoje ela é ultrassonografista, mas eu acho que isso não vai revolucionar de forma alguma o cuidado com as minhas hipertensas. Eu não vou pautar o meu cuidado obstétrico num exame de artéria oftálmica. Então, eu posso ter isso como um coadjuvante para eu me alertar, mas nunca para eu me pautar nisso no cuidado. E a gente faz o cuidado clínico dessas pacientes. A gente vê essas mulheres toda quarta-feira nesse ambulatório de hipertensão. Casos gravíssimos, com desfechos ruins. Os de hipertensão, só hipertensão, que descobriu pouco tempo, muitas vezes nem estão com a gente. Então, eu vejo isso. Eu acho que é um campo de estudo. E sempre que a gente pega alguma técnica, eu acho que, além da técnica, a gente fazer curvas de referência para a nossa população, porque senão a gente fica se pautando na curva de referência do outro, de sei lá onde, como que fez, e a gente sabe o quanto que é difícil fazer uma curva de referência. A minha amiga estatística, Sirley, que estava até me assistindo aí, o que a gente quebrou de cabeça para fazer cada curva de referência para qualquer coisa, seja para o ganho de peso, para o Doppler de artéria oftálmica, para o crescimento dos fetos com gastrosquise, que a gente também tem curva de referência. E a gente precisa ter isso para ver o quanto você vai valorizar o exame.
Então, eu acho que é um exame a mais, mas ele não mudaria a minha conduta clínica. Com relação ao exercício no Brasil, esse é um desafio. Eu conheço sua aluna, ela é maravilhosa, a Roberta, né? Ela é amiga de uma ex-aluna minha, a Karina, que também está lá no Canadá. Elas trabalham com a professora Michelle Mottola, né? Já fiz até uma reunião com a professora Michelle falando desses assuntos de exercício na gravidez. E eu acho que o grande desafio para o exercício, e eu tenho o André, é um aluno de doutorado que eu tenho, que é um educador físico. E a gente fez um trabalho, né, pensando o que as mulheres pensam, porque também assim, ela fala, eu faço exercício, e se a gente for colocar em quanto que é de intensidade, de tempo, de volume, aquilo nem considera, mas para ela, ela se considera ativa. O que, que é importante? Eu colocar um pedômetro e medir cada pessoa ou como a pessoa se sente? Porque a pessoa às vezes fala, eu sou ativa, mas se você for pôr nos guidelines, ela não é. Esse é um problema da pessoa se entender como ativa ou não, o quanto que ela faz de exercício, se é suficiente para uma mudança cardiovascular, ou só para qualidade de vida, ou para um bem-estar, ou para ela se sentir que ela faz exercício e ela se sente bem com aquele tanto que ela faz. Então, isso é com relação às mulheres, no caso, né, às gestantes, mas serviria para todos nós, né, porque a gente cobra das gestantes, mas assim, a gente vê que a gente mesmo não faz tudo que a gente quer cobrar das gestantes, né? E a outra questão é quem orienta esse exercício para as gestantes. Se eu pegar um médico que faz atividade física, que acredita no poder da atividade física, no impacto disso na vida dele, tudo isso, esse médico, ele vai ser muito mais incisivo para falar para aquela mulher que ela deve andar, que se ela andar 5 minutos, 15 minutos, 5 não, né? 15 minutos é melhor do que ela não andar, que ela tem que fazer exercício em casa, na cadeira, com o que ela tiver. Esse médico vai ser mais incisivo com relação a isso. Enquanto que aquela pessoa que fala, ai, eu odeio fazer exercício, a pessoa já tem essa premissa para ela. Ela não vai orientar a gestante a fazer exercício. Ou ela vai falar, ah, conversa com alguém lá, ou tem uma cartilha aqui, você leva. Então, isso daí, a gente também está fazendo um trabalho do André, que é perguntar para as pessoas que atendem gestantes quanto que elas fazem de atividade física e a importância da atividade física para elas. Porque enquanto, assim, eu acho que uma coisa é orientar. Eu não preciso falar para a pessoa fazer tudo do jeito que eu faço. Mas é a mesma coisa. O médico que fuma falar para o paciente que não pode fumar. É o médico sedentário falar para a gestante que ela precisa fazer exercício. Não vai acontecer. Então, eu acho que esse é um buraco, uma lacuna que a gente tem de como trabalhar e fazer essas pessoas orientarem. Por isso que a gente tem que ter guidelines. Porque se ele não fizer, talvez ela leve a folhinha e leia, talvez outra pessoa faça, mas esse eu acho que é um problema. Então, a gente tem um problema com a gestante, dela entender o que é uma atividade física que vai trazer algum benefício, e às vezes essa atividade física, né, não estou falando nem exercício, é a atividade física mesmo, é uma atividade de lazer, mas que vai trazer bem-estar, e isso vai ter um impacto positivo também, diferente do impacto cardiovascular, do exercício, tudo isso. Mas eu tenho o outro lado, que é quem faz a orientação. O que essa pessoa pensa quando ela faz a orientação? Então, se a gente juntar essas duas questões, eu pensando em Brasil, que é um mundo, né? O nosso país é um mundo, como a gente poderia fazer? Então, a primeira coisa, a gente tem que ter guidelines que sejam simples. E isso tem que passar pelo médico também, é a mesma coisa da violência. O médico tem que entender que é função dele falar que a gestante deve ser ativa, que ser ativa é um fator positivo. Talvez ele não saiba prescrever quanto que ela tem que fazer, para isso ele pega o guideline e entrega, se ele não quer se aprofundar nisso. Ou então, aquela pessoa mais motivada vai fazer isso de uma forma mais adequada. E aí a gente fica pensando, né, de quanto tempo teria que ser uma consulta para a gente fazer tudo isso. Mas o pré-natal são muitas consultas, certo? Um pré-natal tem em torno de 8 consultas. Então, se eu não fizer isso na primeira,
e na primeira eu vou tratar de outras coisas, das orientações, do que ela precisa fazer, talvez eu possa fazer na segunda. Ou entregar o guideline para ela e na segunda ter tempo. Se não deu tempo na segunda, a gente pode usar a terceira. O pré-natal é uma oportunidade de contato com a paciente que é assim, acho que é única. Mais que isso só na puericultura, só que a pessoa da puericultura não fala com a gente, né? É a mãe que fala com a gente, não é a própria pessoa que vem nos procurar. Então, acho que a gente tem que aproveitar essa oportunidade. A gente sabe que existem mil lacunas, mil dificuldades, mas à medida que isso for protocolado e colocar como na carteirinha de pré-natal foi feita a orientação, foi feita alguma coisa assim, para ter um checklist daquilo, talvez a gente consiga começar. Se vai ser bom ou se vai ser ruim, provavelmente vai ter um monte de problemas, porque eu tenho o problema de quem orienta e tenho o problema de quem vai ser orientado, que a gente já falou no início. Mas eu acho que é o caminho para começar. E a partir daí, reavaliar e ajustar como tudo que a gente tem que fazer. Então, eu acho que esse é o desafio. E o desafio para a sociedade é esse. A sociedade, se a gente for pensar na sociedade do Brasil, ela não é uma população que tem hábitos de vida ativos. Tem lugar que você vai, onde você vai, está todo mundo correndo na rua, embaixo de neve. Assim. Aqui não é assim. Eu acho que está tendo uma mudança, mas a gente tem tantas dificuldades sociais que impedem isso. A pessoa fala, eu não posso sair e andar no meu bairro, porque é perigoso a hora que eu chego em casa. E aí você tem que falar, então, faço exercício na cadeira, em casa, compro um colchonete, tento fazer alguma coisa no chão. Então, eu acho que é essa adaptação que falta para a nossa sociedade e vai depender das mulheres, que são o nosso grupo vem nos procurar e do médico que está fazendo orientação. E eu não acho que está tudo perdido, não. Eu acho que a gente já melhorou muito. Há um tempo atrás, falava de mulher fazer, gestante fazer exercício, todo mundo falava só se for dentro da piscina, e dentro da piscina dificulta mais ainda, certo? Porque tem menos acesso, e a gente tem que procurar o que ela gosta de fazer, o que é possível fazer, e saber que ser ativa, como for, é melhor do que não ser ativa. Com relação à obesidade, é assim, né? A obesidade também vem junto com o sedentarismo, um problema de saúde pública. A nossa população brasileira também tem um problema enorme com relação a isso. Teve um aumento da obesidade na última década e quem mais aumentou a obesidade foram as mulheres e foi em idade reprodutiva. E aí, primeira coisa que quando a gente fala de obesidade, eu sei que eu tenho várias comorbidades associadas, mas a primeira coisa que eu tenho que fazer é tirar o estigma. Porque a pessoa que tem aquele estigma de ser vista, chegou aquela paciente com obesidade que é um problema, isso me afasta de qualquer resultado, de qualquer intervenção que a gente vai ter. E aí, eu vou ter mulheres com obesidade com maior risco e eu vou ter mulheres com obesidade com menor risco. Baseado, né, aí nós temos aqui uma clínica para falar vários parâmetros clínicos, né, de perfil lipídico, de tudo isso que ela pode ter, né, por questão cardiovascular. Mas eu acho que, assim, a obesidade, para nós obstetras, qual que é a nossa função? Conseguir fazer com que a mulher tenha um ganho de peso adequado, para que não se some a cada gestação uma quantidade de massa corporal que ela não consiga perder e que isso vá... Porque, assim, se eu tiver uma mulher que engravida primeiro aos 20 anos e retém 5 quilos, daí ela tem outra gravidez aos 24. Então, essa retenção de peso, que eu acho que é onde nós obstetras podemos trabalhar de uma forma melhor. A questão da obesidade transpassa qualquer clínica, pediatria, geriatria, onde a gente for. Como obstetras, eu acho que o nosso cuidado vai ficar com o ganho de peso gestacional. Eu acho que é lá que é onde nossas intervenções têm que focar. Por isso que a gente sempre quis, né, de novo, fazer as curvas de qual era o ganho de peso adequado, baseado no peso pré-gestacional, e a partir daí ver o que essa questão poderia auxiliar a mulher depois da gravidez. É isso. Com relação ao puerpério, né,
O senhor perguntou, né, até quando vai o puerpério. Eu também gosto de dar aula de puerpério e falar disso, né, que quem falou que o puerpério dura 42 dias foi um homem, que não, né, ou alguém, uma pessoa que nunca pariu, porque o puerpério dura o resto da vida da pessoa, né, porque, assim, é muito difícil estabelecer. Então, aquelas 6 semanas, a gente sabe que é insuficiente, e tem muitas propostas de seguir as mulheres por 1 ano, mas existem casos e casos. O baixo risco e as mulheres com patologias, então tem que ter uma diferenciação com relação a isso. Então, vou começar lá na pontinha. As adolescentes, qual que é o meu risco? O meu risco é ela não usar método, engravidar de novo, repetir a gravidez na adolescência, piorar isso daí. A adolescente, ela tem que seguir 1 ano, porque eu tenho que ter certeza que ela está com o método adequado, contente, feliz da vida, tudo funcionando, antes de eu deixar que essa menina não precise mais voltar para suas consultas puerperais. A paciente de risco habitual, se estabeleceu bem com o método, eu acho que isso está resolvido. Com patologia, e aí já começa a mudar um pouco, porque aí eu passo de falar só da contracepção e vou falar das doenças clínicas. Uma paciente que faz pré-eclâmpsia, que é a área de estudo do professor, e ela continua com proteinúria. Eu tenho que seguir no mínimo 3 vezes no meu ambulatório e encaminhar para o nefrologista ver o que vai fazer. Mas, assim, eu tenho muito medo que eu encaminhei para o nefrologista e ela não foi, ou que ela foi e ele não atendeu. Então, eu tenho que ter um retorno dessa consulta do nefrologista para saber o que aconteceu, se ela está dando seguimento nesse cuidado. Então, eu vejo isso para nefropata, ou para paciente que teve uma proteinúria mantida, para cardiopata. A gente sabe que a pré-eclâmpsia, né, ela é o principal, assim, das mulheres que têm AVC, o principal antecedente é ter tido pré-eclâmpsia, que morrem de AVC. Então, eu tenho que ter essa ponte com o clínico, né, das doenças renais, das doenças cardiovasculares, das pacientes com risco oncológico, né, que muitas vezes a gente tem o seguimento e depois vai embora, mesmo que seja uma mola invasora. Eu tenho que ter esse seguimento dessas mulheres. Então, se eu fosse falar um tempo, seria 1 ano. Se eu fosse falar menos tempo, eu ia falar 3 meses. Tá? Então, eu acho que a gente... E tem uma outra coisa, tem uma nova proposta de cuidado no puerpério, que tem até um gráfico que fala que todo mundo tinha que voltar no máximo em 3 semanas e não em 6. A gente teria que ver essas mulheres antes para ver se não aconteceu nenhum horror. Então, tem um gráfico, eu esqueci o nome do artigo agora, mas ele traz um gráfico que você deveria ver todo mundo em até 3 semanas. Depois, se nessas 3 semanas estiver tudo bem, ela tiver com contracepção ok, eu não preciso voltar com 6, ela pode voltar em 3 meses. E aí esse gráfico com 3 meses, e naquelas complicadas isso vai até 1 ano. Então, eu acho que depende do caso, mas, assim, pensando num cuidado ampliado, eu colocaria 1 ano, tá? Lembrando que algumas não vão precisar disso, porque já vão estar bem estabelecidas com relação à sua contracepção e que não tem doença prévia, né? Incluindo doença mental, para precisar de seguimento. Com relação ao lúpus, né, eu tenho artigos antigos, mas eu tenho artigos recentes também, 2018, 2019. Por quê? Porque esses casos de lúpus, eu sou antiga, eu tenho um caderninho, sabe? Eu tenho todas as pacientes de lúpus anotadas com seu nome HC, quem engravidou 3 vezes, quem não sei o quê, foto com os bebês, porque a gente acaba tendo um contato muito próximo. E o que acontece? Demora um pouco para juntar, né? Por exemplo, juntar 100 lúpicas grávidas, eu não consigo em 3 anos juntar 100 gestantes lúpicas. E aí tem uns intercícios um pouco maiores. E eu tive um aluno, o Danilo, que trabalhou com a parte clínica em 2018, 2019. Daí, depois veio a Larissa, que é uma enfermeira que trabalhou com esses cuidados mais abrangentes no lúpus, que defendeu no ano passado, que foi uma aluna excelente, que fez um doutorado sanduíche, que foi para Portugal trabalhar com um grupo que trabalhava com lúpus. A professora Maria Helena foi até da banca do doutorado dela. Então, assim, e aí reativou essa parte. Agora, eu continuo lá com o meu caderninho, né? Juntando casos de lúpus de 2019 para cá. Vai levar pelo menos uns 5, 6 anos, ainda mais com a pandemia, com essa redução dos casos todos, né? Para que a gente
tenha mais resultados para serem trabalhados. Fora isso, né, tem outros aspectos, né? Tem uma aluna da professora Laura que está indo lá para ver, fazer uma parte da, mais relacionada à placenta, ela é bióloga, alguns marcadores que podem aparecer, que agora nós estamos guardando todas essas placentas. Mas os estudos clínicos, eles demoram bastante. Então, assim, eu tenho mais de 30 anos nesse ambulatório, eu consegui fazer 4 séries de lúpus, porque é muito, são poucos casos, né? Ainda bem, né? Bastante mesmo a gente vê nos trabalhos chineses. Eu tenho uma inveja, né? Porque em 2 anos eles juntam 300, mas a gente não tem esse tanto de caso aqui. E com relação à experiência no exterior, se fosse hoje eu não teria escrito, porque eu acho que, assim, realmente, eu não fiz, em nenhum momento da minha vida, eu consegui pensar em fazer. Eu tenho 3 filhos, eles têm diferença de idade do mais velho para o mais novo, 15 anos. Então, agora só que eu não tenho criança pequena, porque eu passei a vida inteira com criança pequena e fazendo tudo dentro da universidade. E eu consegui fazer esses links através dos meus alunos de doutorado ou desses estudos multicêntricos como o Twin Bird Study. E, assim, hoje eu escrevi esse negócio faz 2 anos, né? Esse trabalho aqui faz 2 anos, esse memorial. Hoje eu não escreveria. E ainda mais agora que a gente vive nessa vida de telas e links e reuniões e também não tenho perspectiva nenhuma de fazer. Tenho muitas perspectivas de sair, mas para passear bastante, né? Mas eu não tenho perspectiva nenhuma de fazer alguma coisa de trabalho nesse momento fora. Quero continuar tendo essas redes. A professora Michelle é uma pessoa maravilhosa, que ela é muito acessível, então acho que a gente pode voltar a trabalhar junto. Essa minha aluna de exercício, a Simone, também ela ficou no Canadá com o professor Smith, que era numa outra cidade, mas era muito amigo da professora Michelle, que é referência em exercício, com o professor Baracá, que é o espanhol, que também trabalha com ela. Então, existe toda essa possibilidade de rede sem que eu precise eu sair e me dispor das minhas atividades aqui nessa fase, né? Então, eu acho que isso passou. Não sei se eu respondi tudo o que o senhor perguntou, se tem mais algum questionamento. Não, perfeito. Respostas brilhantes. Obrigado. Eu que agradeço. Muito obrigada, professor José Geraldo. E agora eu passaria a palavra para a professora doutora Mary Uchiyama Nakamura. Boa tarde. Gostaria inicialmente de agradecer ao convite de estar participando nessa banca. E eu queria, então, no começo, já parabenizando pela sua linha de pesquisa. São mais de 130 publicações. E eu vejo que nessas publicações você teve uma trajetória que começou do fim, né? É o fim de linha, mortalidade materna, fim de linha, e depois você foi voltando para trás. E o que você poderia estar fazendo com essas pessoas para não perderem a vida, né? Então, essa trajetória me pareceu bastante interessante. Começou a trabalhar com mortalidade materna para depois você ver que essas pacientes eram perdidas por causa de um delay, né? Ou porque você não tinha uma doença já muito avançada, portanto, se não tinha mais o que fazer com isso. E aí você começou a deparar com saúde no âmbito secundário e depois no âmbito primário, para aí você chegar realmente no seu... como é que chama? Saras, né? Então, nesse sentido, eu acho que foi realmente um despertar, né? A gente começa das coisas mais complicadas e, de repente, você percebe o que é mais importante mesmo, talvez seja uma atenção primária. Começa lá, né? Então, nesse sentido, eu queria ressaltar isso na sua trajetória. E aí, dentro dessas mais de 130 publicações, eu queria parabenizar também por suas publicações. Uma, você publicou no BMJ, que tem fator de impacto 27. Outro no New England, que é 70, né? Então, realmente, você tem trabalhos publicados de excelência.
Então, nessa questão, quando você começou, então, a se interessar não somente de médicos, né, mas começar a ter alunos de outra profissão, né? Você me falou agora, com a sua aula, entendi um pouquinho mais, né, que você tem realmente uma estrutura universitária onde você tem, agrega outros alunos de outras áreas, né? Isso é muito importante, que para nós, lá na Escola Paulista, nós não temos. Então, a dificuldade de agregar não somente outros profissionais, como também de outras áreas, para nós é um pouco isolado. Então, é muito difícil. Então, queria... por isso que era a pergunta, mas acho que você já respondeu lá na sua aula teórica, que foi de excelência. Mas, de qualquer forma, quando a gente vê pelo lado de paciente, né? Pelo lado de paciente, a gente vê que, às vezes, a paciente não está, como o professor Geraldo já falou, né? A paciente não entende a importância de uma consulta fisioterapêutica, de uma importância de um psicólogo, e aí ela não adere ao serviço. Então, uma das perguntas é essa: como fazer, ou convencer a paciente a fazer isso, né? Então, acho que é uma das coisas, né? Para nós, a gente tinha uma aluna de fisioterapia, a gente ficava brigando com a gestante para ela fazer, passar pela fisioterapia para poder fazer preparo perineal, tratamento de lombalgia, etc., né? Então, acho que é uma coisa que precisa prestar atenção. E como é que você vai levar esse convencimento para você poder fazer com que a gestante chegue até você, né? Então, é isso. E aí, já que nós estamos falando em uma equipe multiprofissional, como é que você inclusive falou de cesárea eletiva, né, que é muito comum, de fato, né? Nos hospitais privados é quase uma vergonha nacional, né? Mas, assim, como fazer com que essas gestantes se convençam de que tem que ter um parto normal? Como você faria isso, né? E aí tá dentro desse capítulo chamado empoderamento ou resiliência. Então, o que você pode fazer enquanto pré-natal para você poder fazer com que essa gestante consiga ser convencida de que o parto normal é melhor? Então, aí é uma coisa, eu acredito, eu não sei, aí pergunta a sua posição. Eu acredito que isso seja um assunto não somente do médico obstetra, como também junto com a enfermeira, junto com a psicóloga, né? E aí todo o trabalho da psicóloga, e daí também pergunto para você, como é que você faria a psicoprofilaxia do parto, tá? E como é que você também faria o preparo perineal, né? Que são, quando você pergunta para a gestante, porque o medo de parto vaginal, além da dor, é de estragar o perinho. Essas são as duas grandes causas, né, da mulher não querer parto normal pelo fato de poder estragar o perinho, né? Então, a questão da sexualidade importa, sim, né? E aí, eu queria colocar um pouquinho isso também, né? Às vezes, a paciente é realmente resistente a fazer essa consulta multiprofissional. Isso a gente vê no nosso ambulatório, né? Quando a gente fala, olha, o nosso pré-natal é multiprofissional, tá? Então, ou você vai, passa com todo mundo. Então, nós também temos obstetras, nós temos psicólogos, fisioterapeutas, nutricionistas. Você vai passar com todo mundo, tá? Se você não quiser, você vai para medicina convencional. É só o médico e pronto. E o que eu vejo nessa escolha é que, realmente, aquelas que aderiram ao nosso ambulatório eram aquelas pessoas que já tinham uma certa saúde mental difícil, né? Então, muitas eram drogadictas, muitas eram ansiosas demais, outras, gravidez não planejada, violência doméstica, enfim, né? Tinha toda uma parte emocional muito conturbada, daí procuravam o nosso ambulatório. Então, como é que você poderia, então, convencer uma mulher que não tem nada disso, né? Então, teoricamente, saúde mental
normal, convencer ela a fazer o seu ambulatório. E aí a gente viu, então, nesse nosso trabalho, a gente até viu como é que era. A gente entendeu o que estava acontecendo. A gente aplicou o questionário de qualidade de vida, SF36 e o RUCOL. Aí a pergunta de novo, o que você acha dessas ferramentas? Bom, em relação à pesquisa, isso, e com relação à atividade didática. Você foi, infelizmente, foi vítima também do Covid, né, Fernando? Ficou 2 anos esperando para acontecer esse concurso. E nós aprendemos muito durante o Covid de ensino virtual, eventualmente ensino híbrido, o que, que pode, o que não pode ser virtual, o que pode ou não pode ser presencial. Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, né? Essa nova metodologia, né? Que também a gente agora precisa estar tendo que encarar, né? E aí, não só isso, né? Como é que a gente faz o seu aluno entender como é que pode ser feito esse processamento se a gente estiver numa situação online? Como é que esse aluno pode entender a importância de um curso multiprofissional, né? Então, acho que são coisas que a gente tem que, pelo menos, pensar, né? E o que a gente pode ir com o nosso curso de medicina, de modo geral, né? E, particularmente, de obstetrícia. No todo, eu queria te parabenizar, Fernanda. É um currículo de excelência. Essa aula é maravilhosa. Um dia qualquer eu vou convidar você para palestrar lá na Escola Paulista. Muito obrigada. Muito obrigada, professora Mari. Suas palavras me tocaram bastante. Inicialmente, queria agradecer por ter aceitado o convite, estar aqui e ter feito esse meu resuminho, né? A senhora fez um resumo dessa minha história, da morte para a vida, né? E que é bem isso. E eu queria colocar isso nessa aula, porque eu acho que precisava ficar demonstrado mesmo que não é que eu falei, não, eu vou estudar essas coisas que outras da atenção primária porque eu não gosto de estudar as outras coisas ou porque eu não quero me aproximar das outras coisas, porque eu não quero operar, sei lá, alguma coisa assim. Não, é o contrário. É daquela vivência que eu tive lá, como a senhora bem resumiu, que eu fui vendo que, às vezes, o mais simples é o que mais importa para que a gente não tenha os piores desfechos, né? Então, é bem isso, e é um prazer ter aqui uma professora titular de obstetrícia, que eu admiro muito por toda essa abordagem holística que tem com relação à gravidez, as gestantes, né, e toda a saúde da mulher. Então, vou tentar começar a responder aqui, né, essa questão dos alunos de outra especialização. A senhora falou que eu já coloquei, mas eu acho que isso, a gente só tem essa possibilidade por causa da visão que teve quem cuidou muito tempo do nosso programa de pós-graduação, que engloba professor Guilherme, professor Barra Mondes, professor Arão, que foram coordenadores da nossa pós-graduação e que viram a necessidade do cuidado da mulher ser ampliado e da gente abrir as portas, principalmente da pós-graduação, porque a gente vive num hospital que tem as equipes, tudo isso, mas foi a partir de trazer essa multidisciplinaridade para a pós-graduação que nós conseguimos ter pessoas realmente voltadas para esse estudo, para estar trabalhando, para estar produzindo academicamente e para fazer essa diferença. Às vezes as coisas se completam, se misturam. A nutricionista do CAISME também foi minha aluna de doutorado, então, assim, é uma pessoa que trabalhava na rotina do hospital, mas fez toda essa atividade acadêmica. Muitas das psicólogas também, elas estão na assistência, mas fazem aí um outro envolvimento quando elas vêm para a pós-graduação para estudar em profundidade todas essas questões. Então, eu acho que toda essa questão de ter um grupo multidisciplinar só foi possível
pela abertura da nossa pós-graduação em trazer alunos, a nossa pós-graduação, que tem vários critérios muito positivos, e ela é muito aberta. Então, meus alunos são enfermeiros, eles são psicólogos, educador físico, né, estatístico, e isso traz uma abertura para eu sair daquele foco só do parto, só da técnica cirúrgica, só de uma questão muito médica e que não abrange tudo na saúde da mulher. Agora, essa coisa de como convencer as pessoas a aderirem às orientações não médicas, né? E aí a gente vê, né, que no Reino Unido isso aí faz parte do pacote, né? E eu estava lendo aquele artigo com mais profundidade, e eles estão desesperados, porque com a pandemia eles pararam algumas intervenções por algum tempo, e eles tinham uma proposta de avaliação desses grupos em tanto tempo, com essas prescrições sociais, que vai além das prescrições não médicas, porque uma coisa é eu mandar uma gestante para fisioterapia, e a outra coisa é eu falar que ela tem que fazer uma outra atividade holística que vai fazer um bem-estar para ela, que não é tão físico como uma atividade de fisioterapia. E aí eu acho que é uma questão de educação em saúde que a gente está muito atrasado, né? A gente está muito atrasado. Enquanto a gente não entender que essas coisas são tratamentos também, eu sou hipertensa e eu tenho que fazer atividade física. E eu sei que se eu fizer atividade física, reduz a necessidade de medicação. E às vezes eu não faço por causa de algumas questões, mas assim, eu tenho que ter esse entendimento do quanto... Então, assim, eu acho que isso é uma educação em saúde que a gente tem que passar para a população. E é muito difícil, porque às vezes a pessoa quer sair de lá com uma receita, com remédio. Fala assim, não tem, eu não vou. Ah, mas eu tô nauseada, mas isso é normal na gravidez. Então, sei lá, come gengibre, fraciona a dieta, faz alguma coisa. Mas eu quero um remédio. Não, eu não vou te dar. Não, eu tô com cólica. Mas é normal. Como que é a cólica? Não é cólica, é um peso na barriga. Não, mas eu quero, porque a minha vizinha toma Buscopan, eu quero tomar. E aí, é assim... A gente tem que aprender a não ceder. Eu acho que a gente é difícil, mas a gente tem que não ceder. E talvez alguns pacientes não queiram esse tipo de atendimento e vão procurar uma pessoa que vai prescrever Buscopan para qualquer coisa que a barriga está pesada e que é normal pesar. Mas eu acho que é uma caminhada que não é curta, sabe? Eu acho que vai dentro de toda essa transição obstétrica que a gente tem que viver, de ser menos intervencionista e trazer mais saúde para a população e precisar de menos intervenção. Então, convencer as pessoas não é fácil. A gente pode fazer uma educação em saúde. Se eu vou convencer ou não, pode ser que não vai ser dessa vez. E respeitar, porque também as pessoas têm background. Eu vejo que elas, assim, eu trabalho com esse DIU, posso parar. O preconceito que as pessoas têm com o DIU, eu prefiro mil vezes trabalhar com adolescente, porque adolescente, ela fala, o que é esse negócio, como funciona, aquela conversa mais aberta, e elas têm uma aceitação de coisas novas muito maiores. Enquanto que algumas pacientes falam assim, não, porque não sei, algum caso de mau resultado, né? E tem aquela dificuldade, aquela restrição na aceitação. E é muito difícil, né, você mudar, mas você tem que plantar aquela semente e tentar mostrar. E, de qualquer forma, sempre respeitar o que aquela pessoa quer. Então, eu acho que é muito difícil convencer. A gente pode, é que nem filho, né? A gente pode tentar orientar, mas a gente não vai fazer as pessoas fazerem o que a gente quer, né? Então, eu acho que é bem essa a nossa função. E eu acho que tem que ser isso mesmo. A gente tem que mostrar tudo que pode ser feito de multiprofissional durante um cuidado, né, na saúde da mulher, principalmente no pré-natal, que a gente vai ter tantas consultas. E essa oportunidade de pré-natal em grupo, ela é bem assim mesmo, porque a gente consegue... num tempo menor, fazer com que todos esses profissionais estejam atuando mais ou menos juntos, todos não, mas vários deles, de uma vez, e que várias coisas sejam sanadas em grupo e não deixe de ser feito o que precisa ser feito individual. E tem vários trabalhos disso, né, falando que o quanto reduz de tempo para a equipe, então para a equipe reduz o tempo que está trabalhando, e para
paciente, para a gestante, aumenta o tempo de contato dela com os profissionais de saúde, porque elas estão lá em grupo. E se ela precisar de uma atividade individual, é, lógico, oferecida essa oportunidade também. Então, tem vários benefícios, acho que tem muita coisa para a gente trabalhar com relação a isso. Mas convencer as pessoas, acho que é uma palavra bem forte e muito poucas vezes a gente consegue. A gente consegue orientar quem realmente já tem um olhar para aquilo. E mudar rumos, às vezes, é muito difícil mesmo. Com relação às cesarianas eletivas, né, também, como trabalhar isso, né? A gente tem tanto... Com essas legislações que mudaram, da cesárea pedido, tudo isso, a gente teve um boom aqui, aumentou muito a taxa de cesárea, e reverter é difícil, porque a gente tem que respeitar a opinião da mulher. E essa opinião, muitas vezes, ela não é baseada em conhecimento, em autoconhecimento, e você vai trabalhar com essas questões, né, do empoderamento, do parto ser um momento dela, ela vai fazer o seu parto, o parto é dela, nós estamos lá para auxiliá-la, para fazer com que as coisas aconteçam da melhor forma possível, e auxiliá-la até não é um termo adequado, nós estamos lá para, se precisar, né, de alguma intervenção, de alguma coisa, a gente poderia estar atuando. Então, eu acho que é uma questão muito, muito profunda, né? É uma questão muito profunda da visão da mulher, do que ela quer para ela. Será que o medo é por causa do períneo? Se for por causa do períneo, vem muitas questões relacionadas a de quem é o corpo, a relação dela com o corpo dela, com o machismo que existe, que tem que ser de um jeito, que tem que ser de outro. E não só machismo, mas assim, toda a perspectiva de uma sociedade de como as coisas têm que ser. Então, acho que são mudanças muito profundas, que vão acontecendo devagar. Aquele trabalho que foi feito na cidade de São Paulo, que foi uma pesquisa que a gente perguntou para as mulheres que tinham ido procurar os grupos de parto humanizado, né, de atenção respeitosa ao nascimento, só que elas eram todas de nível altíssimo de escolaridade, de renda social altíssima, elas eram mulheres mais velhas, elas já estavam com esse empoderamento, e elas procuravam aquele grupo. Então, é lógico que lá eu vou ter os melhores resultados. Era como se tivesse em condições normais de temperatura e pressão para que tudo acontecesse bem. E não é isso que a gente vai ter na nossa população, a gente vai ter uma heterogeneidade. Mas quando eu vejo mais de 90% de cesárea num hospital privado, você fala, meu Deus, aonde que as coisas se perderam? Né? E esse trabalho dos 90% já tem uns 5 anos, esses dados. E eu acho que as coisas mudaram. E por isso que eu quero refazer isso, tá? Então, essa proposta de refazer. Mas é um caminho muito longo e que envolve muito conceitos, né, da mulher se entender como protagonista do que está acontecendo e ela tomar as decisões. E uma coisa que eu gosto sempre de falar, né, com relação à psicoprofilaxia, que uma coisa é você sentir uma dor sem propósito e outra coisa é você sentir uma dor com propósito. Então, eu gosto de correr. E eu sei que chega uma hora que eu vou sentir dor, mas eu quero correr aquele tanto que eu me propus a correr naquela prova, tem uma subida e eu sinto dor. Mas é uma dor com propósito, porque eu quero chegar lá. E eu tento fazer essa analogia, né, com relação a uma coisa é você ter uma dor porque você quebrou a perna e aí aquilo lá não era, tava... E outra coisa é uma dor com propósito, que é uma dor que você pode nem entender como uma dor, mas um processo pelo qual você está passando, que envolve algumas sensações, né, que podem ser de dor e que tem um propósito. E a partir disso, a gente tem que trabalhar dentro do limiar de cada uma também, porque os limiares são diferentes e tem pessoas que acham que aquilo é tudo maravilhoso e tem pessoas que não suportam. E aí tem várias questões físicas, psicológicas que vão estar envolvidas e dar o apoio em todas essas situações. Então, eu tento sempre fazer essa orientação. A gente está aqui agora num momento no hospital que a gente está com uma taxa de cesárea alta, até porque a gente tem uma redução do número de partos. A gente é um hospital de referência terciário. Então, a gente tem casos ruins e muitas cesáreas. Só que a gente sabe que dentro dessas cesáreas tinham alguns casos que podiam ser mais trabalhados.
Então, a gente tem agora um grupo de trabalho composto pelas obstetras, né, mas também com grande parte da equipe da enfermagem, com professoras da FENF, que eu acho que isso é fundamental, com fisioterapeutas, com psicólogas, para fazer esse grupo de trabalho da redução das cesarianas. Ele é liderado pela professora Eliana, e aí a gente está tentando trabalhar nisso. Eu confesso que nas últimas duas reuniões eu faltei, porque eu não consegui participar por conta do concurso, problemas pessoais, mas é um grupo que está caminhando, e eu acho que a gente vai ter que ter um progresso com relação a isso. E outra coisa que eu acho que é fundamental, a gente usar todas essas consultas do pré-natal de novo, o pré-natal como um momento de oportunidade para trabalhar como vai ser esse parto. E então tem aquela questão, né, do plano de parto. Então eu acho que tem que, se você quer ter um parto respeitoso, você quer dar todas essas orientações, é trabalhar o plano de parto durante o pré-natal. E que esse plano de parto seja trabalhado não só pensando nas questões de atenção respeitosa, mas também nas complicações, nos riscos que eu tenho. Então, vendo todo esse lado do protagonismo da mulher, mas também vendo as situações de risco, principalmente em casos de gestação de alto risco, que podem acontecer. Para que isso, se tiver tudo perfeito, vamos todo lá para o lado do protagonismo da mulher. E se eu tiver intercorrências, ela está sabendo que isso pode acontecer, ela está orientada sobre isso, e se eu tiver que fazer uma intervenção, isso não vai ser um choque, porque isso foi trabalhado durante todo esse pré-natal. Então, mais uma coisa para a gente pôr naquelas consultas, né? Que já estão durando 4 horas cada consulta de pré-natal. Mas a gente pode fazer isso, porque são muitas consultas. Faltou falar do preparo perineal. O preparo perineal é assim: se eu puder, eu vou mandar para a fisioterapeuta, porque a fisioterapeuta vai fazer melhor que eu. Então, assim, se não puder, a gente tem aquelas orientações básicas de contração perineal, de manipulação, mas se eu puder, e eu posso, tendo uma equipe multidisciplinar, eu vou encaminhar para quem vai fazer melhor que eu, que é a parte da equipe multiprofissional que vai tratar disso. E a consulta multiprofissional, as dificuldades. Então, eu já estou assim pensando, né, que eu quero fazer o pré-natal em grupo. E o pré-natal em grupo, né, seria um avanço para essas questões. Mas a gente sabe que tem algumas pessoas que não querem. Mesmo assim, e aí eu volto a falar, que a gente quer da gestante o que nem a gente faz. Às vezes eu vou no lugar e falo, mas tem que passar na outra. Eu falo, não quero, porque eu não estou com tempo. Não tô... Então, eu acho que também a gente tem que respeitar, se ela não quiser, passar por todos os profissionais. E o profissional que estiver fazendo pré-natal, ou o médico ou a enfermeira, tem que fazer o básico de cada coisa. Assim como eu falei, se eu puder, eu encaminho para fisioterapeuta fazer a orientação de perinho. Mas se ela não puser, se eu não tiver uma fisioterapeuta, ou se ela não quiser passar, o mínimo eu tenho que fazer. É a mesma coisa com relação ao exercício. E é a mesma coisa com relação a tudo que a gente for abordar no pré-natal. Então, o pré-natalista, ele tem que ter essa formação de poder fazer essas orientações. É lógico que para nós, né, que trabalhamos na equipe multiprofissional, o sonho é que ela tenha todas essas consultas. Mas se ela não conseguir passar na nutricionista, uma orientação básica eu consigo, de número de refeições, de alimentos que não devem ser ingeridos, ou eu pego aquela cartilha, né, um guideline sobre o tema e ofereço para a mulher. Então, eu penso isso. Como empoderar as mulheres para o parto? Acho que eu até já respondi, né? Porque eu acho que é um caminho longo, mas é assim, é uma coisa da mulher, da pessoa se sentir naquele momento que ela tem, que aquele é o momento dela. Então, que ela não tem que se submeter a uma ou outra coisa porque é rotina. Mas porque foi, e se ela tiver que se submeter a um ou outro procedimento, isso foi conversado com ela e foi explicado o porquê de cada ação que vai ser realizada. Dos questionários. Aí, questionário é assim, né? Questionário é bom, mas é ruim, né? Porque questionário, a gente faz um monte de trabalho de questionário, são questionários validados, você consegue ver. Mas, assim,
quando comecei a trabalhar mais com os trabalhos qualitativos, eu também recebo várias coisas de qualidade de vida para revisar. Tudo que eu recebo de questionário, eu falo, questionário é validado na língua, tal, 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 tal. Mas todo questionário tem limitação. E isso tem que estar, constar na limitação do artigo que o questiona. Porque os questionários, né, principalmente quando a gente fala de qualidade de vida, de saúde mental, eles são, se a gente vai responder, eu falo, tem dia que eu respondo, falo, gente, preciso me internar, eu devo estar muito mal. E tem dia que eu acho que eu estou ótima, né? Porque são perguntas delicadas, aquelas escalas, né? De, às vezes, de 1 a 5 ou de 1 a 10 para cada item. Então, o questionário é isso. Eu acho que ele é uma ferramenta, mas a gente não pode se pautar em questionário, porque são questões muito refinadas. E nesse sentido que eu falo a importância dos métodos mistos. Os métodos mistos, eles podem aplicar o questionário e compor com uma questão de maior profundidade para fazer uma meta-inferência, talvez com um pouco mais de robustez em alguns aspectos da saúde da mulher. E aí que eu ia falar, que eu achei, assim, né? Que a senhora falou que eu fui vítima da Covid, né? Ainda bem que eu fui vítima da Covid só para minha resiliência e não para minha saúde, porque eu ainda não fui vítima da Covid, né? Então, eu estou muito feliz com isso e espero permanecer assim. Então, eu fui vítima da Covid por toda essa demora, por todo esse delay que teve aqui para o meu concurso. Foi, talvez, na minha vida pessoal, talvez tenha sido a pior questão, né? E as questões do ensino. Eu acho que, mesmo quando a Organização Mundial de Saúde falar a pandemia acabou, a pandemia não vai ter, o contágio não vai ter acabado. Então, eu acho que vai levar muito tempo, ainda vai levar um bom tempo para as coisas voltarem como era. E também voltarem como era, eu também acho um termo horrível, porque eu acho que nada volta como era. As coisas andam para frente, as coisas mudam e nunca mais vai voltar como era. A gente tem que reaprender e vai ter que ver como vai ser daqui para frente. Eu acho que as questões do ensino em medicina tem questões que têm que ser práticas, mas tem questões que também podem ser realizadas em simulação. Eu vejo, por exemplo, a questão dos partos. Os médicos em países que têm baixas taxas de natalidade, jamais um estudante vai fazer um parto. Jamais. E nem por isso deixam de existir profissionais médicos ou enfermeiros ou obstetrizes que façam partos, certo? Então, eu acho que a gente tem que rever, porque a gente sempre teve muitas pacientes, muitos casos de uma determinada ou outra questão para atividades práticas, mas isso não é assim no mundo inteiro há anos. As pessoas não aprendem nas pessoas. As pessoas vão fazer os procedimentos nas pessoas depois de uma formação muito grande. E talvez a gente tenha que rever isso no nosso ensino de medicina aqui. Então, eu penso nisso. E eu penso que essas coisas híbridas, elas têm algumas coisas ruins e têm algumas coisas boas, né? Por exemplo, a gente está com essa limitação, mas mais pessoas podem estar assistindo de outros lugares. E isso com todas as aulas ficam gravadas. Se a pessoa está tendo uma dificuldade, ela pode ver em outro momento. Então, é assim, eu acho que nada vai voltar. Nada volta. A gente reaprende e retoma cada dia. E amanhã é diferente de hoje, depois de amanhã vai ser diferente ainda. E a gente tem que, cada dia, ir aprendendo e reaprendendo e reinventando a roda. Porque ela tem que girar e a gente tem que ser rápido e reinventar para os trabalhos. Mas eu, dentro do ensino de medicina, eu me preocupo um pouco, até pelas questões bem atuais aqui dentro, dessa necessidade de aprender nas pessoas tudo. A relação médico-paciente é importante, o contato com o paciente, ele é fundamental para o médico, mas práticas cirúrgicas, por exemplo, eu não posso falar, eu quero fazer, sei lá, 5 partos, porque senão eu não vou ser um bom médico. Pode ser que não tenham 5 mulheres parindo para você fazer 5 partos. E se elas estiverem parindo, talvez não seja você quem tenha que acompanhar.
E existe toda uma questão do cuidado que eu acho que precisa ser revista mesmo, porque não é por número, não é contabilidade, não é eu vou ter que fazer um tanto de coisas para eu ficar bom naquilo. Então, a gente sabe que a prática ela é importante, mas talvez em níveis mais avançados. É diferente um residente de ginecologia, uma enfermeira obstetra, do que um aluno de graduação. E fora daqui do Brasil, assim, fora daqui do Brasil, eu penso assim, em países de primeiro mundo, quando que eu tenho um aluno de graduação fazendo esse tipo de atividade? E como fazer o aluno entender a importância do aluno profissional, de um grupo multiprofissional? É difícil, né? Porque o aluno, ele acha que ele que tem que aprender tudo. Então, o da fisioterapia acha que ele que tem que atender tudo. O da medicina acha que ele tem que atender tudo. O da enfermagem acha que ele tem que atender tudo. E, assim, eu acho que é uma questão de maturidade. E enquanto eles não têm a maturidade, a gente tem que fazer essa mediação. E falar, você vai aqui, você vai aqui, você vai aqui. Com o tempo, eles vão entender a importância disso. E eu vejo isso que nem a gente falou das questões da gravidez na adolescência, que tem tantas questões a serem abordadas. Pergunta para os residentes, eles odeiam fazer um ambulatório de adolescente, porque não tem nada demais, não tem patologia, não tem nada diferente, elas não tomam um sulfato ferroso. Não sei. Agora, olha o lugar, o campo de atuação para melhorar a saúde materna. Mas muitas vezes não é o que chama atenção, não é o que faz brilhar os olhos. Mas eu acho que isso é tudo uma questão de maturidade. E que com o tempo a gente vai ver que às vezes você tem que ir para o mais simples, para o mais complicado, ter uma resolução melhor. Respondi tudo, professora? Respondido. Parabéns, obrigada. Muito obrigada, eu te agradeço. Obrigada, professora. Vou passar a palavra, então, ao professor doutor Marcos Felipe Silva de Sá, da Faculdade de Medicina da USP. Boa tarde, Fernanda. Principalmente, eu quero agradecer ao departamento, pelo convite, de poder participar aqui do seu curso. Já estava esperando já há 2 anos, né? Sei que eu fiquei muito honrado. Apesar de já ter abandonado a obstetrícia há um bom tempo, ainda me foi dada esta oportunidade de poder participar. Né? Eu quero também antecipar que esse é o último concurso que eu faço como professor efetivo da Universidade de São Paulo. Devo me aposentar dia 15 agora, com data já programada. Né? Certamente vou sentir muito essa falta dessa interação que nós, né? Mas eu fiquei muito contente de lendo o seu memorial, eu fui muito tranquilo para participar desse processo, porque você fez uma carreira brilhante. Você teve 12 anos como médico assistente, teve a paciência, né? Não sei se é paciência, se esperar chegar a sua vez como você. E fez muito bem. Você galgou passo a passo. Né? Eu anotei bastante coisa, porque com a idade a memória já vai fraquejando um pouquinho. Né? Então, eu tenho alguns pontos que eu vi com muito cuidado no seu memorial, né? E fiquei encantado. Está de parabéns por todos os aspectos. Você preencheu a sua carreira de uma forma plena. A assistência, a pesquisa, na docência e administrativamente, que é o quarto. Agora não é tripé, né? Porque com a informatização, o trabalho de secretários e secretarias de departamento ele foi transferido para os docentes. Cada um tem que se virar. Né? Foi o tempo que mandava preparar o slide, que fazia o ofício para o fulano, assim, né? Hoje nós temos que dar conta de tudo, né? Na verdade, aumentou muito a nossa carga administrativa. Eu, como não milito mais a obstetrícia, né, embora tivesse feito mestrado, doutorado, pesquisa em obstetrícia, trabalhei muito com
artéria umbilical, efeitos de estrogênio sobre a artéria umbilical, programas in vitro, metodologias in vitro. Foi muito tempo que eu trabalhei com isso. Gostava demais. Mas tem algumas coisas que eu gostaria de ouvir a sua opinião, né? Independentemente de tudo que está aqui, seu currículo fantástico, né? A primeira coisa, eu, pela sua aula, a quantidade de matérias que foram, de temas que foram levantados, e me chamou a atenção a questão da taxa de cesárea. E especialmente quando é o avesso, né? Nos hospitais de melhor nível socioeconômico, as taxas que deveriam ser menores são as maiores, né? A minha pergunta, depois você pode responder, por falta de bons obstetras, porque eu acho que boa parte das escolas talvez não estejam formando bons obstetras, mas cirurgiões obstetras. Porque, na dúvida, melhor fazer a cirurgia, né? Se a pessoa não tem experiência, é melhor não se meter. E eu tive a oportunidade de participar, eu gostaria de ouvir isso. Existe violência obstétrica? Porque ela vem dessa questão. Eu participei de um debate lá no Conselho Federal de Medicina, pouco antes da pandemia, e a discussão sobre violência obstétrica, né? Que nós estamos sendo aí, os ginecologistas, os obstetras, sendo taxados, né? Promover a violência contra a mulher, quando existem muitas outras coisas que estão misturadas nesse caldo aí, que não são de responsabilidade direta do obstetra. Mas eu vi esse debate lá no Conselho Federal de Medicina, tinham muitos profissionais, né, do próprio conselho, a plateia estava cheia, obstetras, já de uma formação mais antiga, e que fizeram várias manifestações que eu aprendi assim, aprendi que eu tinha que fazer a episiotomia nos pacientes, por isso era obrigatório na primipa, eu aprendi assim, meu professor foi o professor fulano, alguém questiona o professor fulano, e agora vocês vêm dizer isso aqui para mim, né? Porque era um debate sobre... Então, eu vi também um problema, porque muitas vezes os professores dos próprios hospitais de ensino continuam à moda antiga. E não estão mudando o comportamento dos novos formandos. Né? Porque muitos que fizeram essa manifestação, alguns são ligados a programas universitários. Eu gostaria de ouvir depois de você isso aí. Né? Uma coisa que eu gostei no seu currículo é a questão do TCC para os residentes. Nós não temos isso lá na nossa faculdade. E eu gostaria de saber a experiência que vocês têm com isso. Porque tem muito material clínico que fica guardado nos arquivos de pacientes, que é uma oportunidade muito grande para a gente utilizar como material didático. Eu tenho uma crítica a fazer aos docentes, principalmente aos mais novos. Nós não damos mais uma aula, eu não vejo em congresso, com material próprio do departamento que ele trabalha. Tem um serviço, só mostram tabelas de serviço de terceiro. E parece que o dele não tem valor, tem até um receio de mostrar alguma coisa. Então, eu não consegui dobrar o meu departamento para instituir isso aqui, né? Que é o TCC. Eu acho que é uma experiência que vocês têm aqui. Eu gostaria de ouvir de vocês sobre isso. A minha arguição para você é mais para te ouvir com a sua experiência. Você é uma pessoa que está muito focada nas questões do ensino, né? Da formação, principalmente. E com a pesquisa associada, pesquisa clínica, eu queria saber sobre a questão dos programas de residência médica no Brasil. Nós temos hoje, no Brasil, só de ginecologia e obstetrícia, 310 programas cadastrados no Brasil.
E nós não vemos assim nenhum mecanismo de controle disso. Existem... tudo que eu vou te falar agora é antes da pandemia. Tá certo? Depois da pandemia, o silêncio é total. Né? A gente não tem dados. Existiam mais de 4 mil programas no Brasil sem qualquer avaliação e foram autorizados. Desculpa, 4 mil é o número todo. Mais de 1.200 programas. Né? Então, que foram autorizados e não tinham tido qualquer uma avaliação. E, com essa pandemia, a Comissão Nacional de Residência Médica ela desautorizou, de certa forma, prorrogação de programas, porque em algumas áreas a obstetrícia não sofreu tanto, porque as maternidades continuaram, mas a parte cirúrgica, por exemplo, do meu departamento, ela desapareceu praticamente durante esse período. Não vi nenhuma iniciativa, porque o que a comissão fez? Ela barrou estender as bolsas por mínimo de tempo que seja. Desde que se o departamento quiser pagar, mas de onde os departamentos vão tirar dinheiro para pagar? Então, como se fosse um lavar de mãos, né? E como será esse o desempenho desses residentes que entraram o ano passado, em 2020, 2021, ano atrasado, retrasado. Porque eles tiveram praticamente 2 anos sem atividade. Os que entrarem agora talvez ainda possam recuperar, mas esses 2 anos foram realmente perdidos. Né? E eu queria saber de você, você disse que teve uma frustração com relação ao mestrado profissional. Né? Nós conseguimos lá no departamento fazer todo um programa que também não foi aprovado na época. E eu gostaria de ouvir a tua opinião, porque... Na minha cabeça, a residência é o mestrado profissional. Basta ter trabalho. Pode ser um TCC, mas de outra forma. Não com revisões de casa, etc., mas com um projeto clínico. Ele tem tudo para ser um. E eu entendo que o mestrado profissional, a residência se enquadra muito bem nesta qualidade. Se você é complementar o programa da residência, nos moldes que ele é hoje, com atividades de redação, de ensino, de pesquisa, um tantinho a mais na programação. Né? E nós, lá no departamento, apesar de termos feito o programa, ele não foi aprovado também. Nós não conseguimos complementar. Eu gostaria de ouvir, porque eu vejo que a CAPES ela cuida dos programas de pós-graduação. Embora estejamos agora num momento bastante difícil, mas ela tem um papel importante, porque eu acho que eu fui coordenador da pós-graduação lá nos primórdios, lá atrás, né? Da primeira turma de pós-graduandos em medicina. Né? Era muito flexível, porque estava se implantando, então tudo que era feito a mais, eles achavam muito bom, mas depois ela foi quadrando cada um dentro dos seus modelos. E, apesar de tudo, funciona, porque a responsabilidade dos coordenadores ela é uma coisa muito clara para todos, as diretrizes devem ser obedecidas, existe um parâmetro. E a residência não tem nada disso. E se ela se transformasse num mestrado profissional, ela poderia se enquadrar. A esse respeito, eu escrevi um capítulo do nosso livro sobre residência médica, não sei se você chegou, que chama Acreditação dos Programas de Residência Médica, um dos últimos capítulos que eu procuro fazer. Eu gostaria de ouvir o que você pensa desta questão. Outra coisa que para ouvir também é com relação aos programas de pós-graduação estrito senso. Eles são bem diferentes do que foram lá nos seus primórdios. Antes de implementar a pós-graduação, estrito senso, cada docente que era contratado, ele
fazia uma tese para progredir na carreira. Essa figura do auxiliar de ensino, que era bem titulado, é. Né? E isso demorava um tempo para fazer a tese, era uma questão de decisão própria de cada um. A pós-graduação veio para passar a ser, então, um padrão de formação. Mas, junto com a formação científica, nós tínhamos uma formação também na parte clínica. Pós-graduando, ele acompanhava processos de atendimento dos pacientes, visitas de enfermaria, salas cirúrgicas. Ou seja, havia uma complementação na formação técnica ao lado dessa complementação na questão das pesquisas, né? Atividades de orientação de trabalho, de metodologia científica. Mas o que eu vejo hoje, os médicos não querem fazer pós-graduação. Uma quantidade muito pequena. Tem um dado que eu levantei. Nós tínhamos no Brasil, em 2021, ano passado, 53.776 médicos residentes no Brasil. E pós-graduação em medicina, considerando todas as áreas, medicina 1, 2, 3, nós tínhamos 2.677. Ou seja, 8,5% só fazendo pós-graduação após o programa de residência médica, que era as exigências. Mas o que acontece hoje? Então, os pós-graduados, eles não participam das atividades. Então, na minha, meu olhar, eles estão lá fazendo uma tese, defendendo uma tese com a cobrança de uma publicação de paper. Mais ou menos eu tenho essa. Eu gostaria de ouvir você. Para que lado vai a pós-graduação, estrito senso, e a residência médica, se é possível? Porque pós-graduação, estrito senso, o Brasil é dos raros países que exige isso para médico. Os países desenvolvidos, o MD, ele, você fez um MD com residência médica, etc., você pode ser professor. Alguns prosseguem, mas tem os dois títulos. E aqui você, hoje, nas universidades, pelo menos nas públicas, você precisa fazer mestrado, doutorado, etc. Então, gostaria de ouvir a sua. Não estou falando nada de obstetrícia, viu? No geral, no genérico. Eu queria comentar também, já foi muito falado aqui, te parabenizar pelo grupo do SARS. É, e eu achei que você colheu rapidamente frutos disso, porque foi uma coisa que andou depressa, apesar de você ter tido esse break aí durante a pandemia, mas foi uma coisa que andou muito depressa, né? E ela, na sua aula hoje, você mostrou, ele refletiu muito bem a sua trajetória acadêmica. E esse é o final, vai coroar certamente com muita competência. E para não deixar passar, aproveitando a presença do professor Guilherme aqui, eu queria ouvir a sua opinião sobre o Qualis, que é a pedra no meu sapato, com relação às publicações oriundas dos programas de pós-graduação, que, para ter pontuação do programa, precisa se publicar em revistas de alto impacto. As revistas brasileiras, essa proposta que chegou agora, nova, ela confronta, imagina, RBJ, Nature, um American Journal, um New England Journal, é uma luta desigual. Vamos perder essa batalha. E o que me chama a atenção é que o Brasil é o 13º esse ano país em produção científica no mundo. É o país que mais produz, forma doutores PhDs no mundo. E não tem revistas brasileiras capazes de dar vazão de maneira internacionalizada. Capazes elas são.
mas elas não são prestigiadas pelo próprio órgão, que é o regulador. Porque o que a CAPES faz ao implementar o PALES? Ela diz o seguinte: você não publica aqui, você deve publicar, não. Porque eu não vou te dar um ponto. Nós temos hoje várias revistas nacionais, tem indicadores muito bons, vinculadas às bases de dados principais, às referências, você puxa a hora que você quer, e, no entanto, elas não conseguem melhorar a sua pontuação no PALES. Isso é uma maneira de você desestimular as pessoas, e ela poderia, a CAPES, fazer isso a um custo zero, porque ela não paga ninguém. E o que mais me chama a atenção é o fato da CAPES, que ela é composta nos seus colegiados pelos próprios professores, que são os editores de revistas, revisores dos artigos. Se ela não reconhece isso como uma atividade que incentiva a produção acadêmica e divulgação, vai acontecer isso que você falou. Você tem trabalhos na gaveta. Eu ouvi o que você falou, irmão. E porque, às vezes, você tenta uma revista de grande impacto, não consegue. Ou, quando consegue, você não tem os 11 mil dólares que a Nature está cobrando para publicar um trabalho. 11 mil dólares é o valor do projeto de pesquisa. Você pode, os projetos nossos geralmente são bem mais baratos. Você pode financiar meia dúzia de projetos pequenos aí com esse valor de uma publicação. Então, Fernando, eu gostaria de ouvir que você editora associada da nossa revista, é uma grande colaboradora que nós temos, né? Está sempre pronta, está sempre disponível e faz um trabalho belíssimo. Eu acho que a sua opinião, o seu ponto de vista sobre essas questões, para mim seria de muita importância. Bom, parabéns, viu? Parabéns ao departamento por ter você, assim, no seu corpo, você. Obrigada, professor. Eu que agradeço a sua presença aqui. Professor Marcos, ele é uma pessoa muito importante, né, dentro da ginecologia brasileira. É uma honra mesmo tê-lo aqui conosco, além de ser pai da Carol, né, que trabalhou comigo quando a gente trabalhava lá nas coisas de graduação, teste de progresso, tudo isso. Então, é uma honra muito grande tê-lo aqui. E editor da nossa revista, né? Da nossa revista brasileira de ginecologia e obstetrícia. E agora, sabendo que o meu concurso vai fechar a sua carreira, eu fico mais, assim, contente ainda, né? Falo assim, olha, o último concurso, ainda bem que não foi na outra semana, né? Senão você vai falar, não, já agora já não vou mais. E, então, assim, eu fico muito contente em tê-lo aqui comigo aqui nesse momento, né, tão da nossa carreira. Vou tentar responder tudo, porque o senhor fez várias perguntas que não são tão simples de responder. Quisera eu ter todas as respostas. É opinião. Certo. Tá. Primeiro, eu queria falar que o senhor falou, né, que a nossa função de secretaria, com essas coisas do COVID, eu tenho o prazer de ter uma secretária maravilhosa dentro do departamento de tocoginecologia. É uma coisa assim, a Márcia, ela estava aqui no começo, ela é uma pessoa especial. Eu acho que ser chefe do departamento da tocogineco, tendo uma secretária como ela, é uma coisa que nos facilita muito a vida. E eu tenho que deixar aqui meu agradecimento ao trabalho dela, que ela, assim, ela é meu relógio para tudo, ela me organiza muitas coisas da minha vida nessa função administrativa. Que eu confesso, eu acho que é o máximo de função administrativa que eu quero, essa chefia de departamento. Esses cargos administrativos, eles não fazem brilhar meus olhos, não fazem. Eu gosto do trabalho acadêmico, eu gosto do ensino, mas esses cargos administrativos, acho que isso que eu cumpri, eu já fui coordenadora da pós-graduação, eu já fui do ensino de graduação também, coordenei a subcomissão, né, da tocoginecologia, e agora sou chefe de departamento.
E, assim, eu não tenho anseios a cargos administrativos e políticos dentro da faculdade. Eu quero mesmo trabalhar com ensino, com pesquisa, que eu acho que é a área onde eu me acomodo melhor. Mas eu tenho que agradecer ter essa secretária maravilhosa, que sem ela não seria possível eu estar num cargo administrativo, que eu sou até um tanto desorganizada. E a taxa de cesariana, né? A taxa de cesariana é uma pedra no nosso sapato, né? E eu acho que faltam bons obstetras, porque a gente não aprende a trabalhar em equipe. A gente dá um curso inteiro de obstetrícia, os alunos querem fazer parto, e eu não compartilho os partos com a minha equipe multiprofissional. E depois as pessoas saem, montam seus consultórios com equipes multiprofissionais, oferecem partos humanizados, ou não, ou faz uma clínica que é só de cirurgia obstétrica, só faz cesárea. Ou as pessoas que fazem parto, que tem esse grupo, como vários grupos, né, que são criados nas cidades, em São Paulo, aqui em Campinas, tem vários, de parto, né, com todo esse atendimento respeitoso, e eles vão se especializar depois da formação da residência médica. Então, eu acho que nós, como professores, precisamos revisitar mesmo essas coisas, porque eu ensino tanta coisa aqui, e aí o meu R3, que ficou 3-4 anos aqui comigo, faz um curso de não sei o que, não sei aonde, para colocar lá que ele tem essa formação. E eu acho que não precisa, que a gente que tem que revisitar esses modelos e ensinar tudo isso dentro da universidade, compartilhando o cuidado com as equipes da enfermagem, e está aqui, né, a presidente da nossa banca, uma enfermeira obstetra, compartilhando esse cuidado. Porque o que eu vejo, a gente tem vários ex-alunos ou médicos que trabalham aqui conosco e que tem grupos de atenção ao parto, equipes que se alternam justamente para poder atender, porque uma pessoa sozinha não consegue atender todos os partos em todos os lugares. Então, equipes que têm as suas enfermeiras, as suas doulas, é toda a equipe de fisioterapia que acompanha depois, a neonatologista, e eles vão aprender a fazer isso tudo fora daqui. Porque aqui, a gente ainda aqui, eu falo nas faculdades de medicina de uma forma geral, a gente ainda tem aquele ensino médico-centrado, que o aluno quer fazer o parto, quem faz o parto é a mulher, o parto de baixo risco é a mulher. Nós somos uma equipe que está lá para prestar o atendimento e tem que ter o médico, tem que ter a enfermeira, tem que ter todo mundo para a hora que precisar, mas a gente tem que compartilhar esse cuidado. E eu acho que não é que faltam bons obstetras, a gente precisa fazer que esses obstetras já saiam da faculdade, já saiam da sua residência com essa formação. E não que vão procurar esses aprendizados depois. Porque eu acho muito triste a gente ter um material humano, um corpo docente, pessoas tão qualificadas para fazer essa assistência, e de repente fala, não, mas lá não faz assim. Depois que eu saí de lá, eu montei um consultório em 3, 4, 5 colegas e fizemos assim, assim, assado. Eu acho que isso está mudando, sabe, professor? Eu acho que antes era muito mais fechado, era muito mais técnico. E aquela coisa, eu aprendi todos os partos a fazer piso. Eu também aprendi todos os partos a fazer piso. Depois eu tinha que aprender que não era para fazer. E eu ficava muito nervosa. E eu andava 3 vezes até o fim do corredor, porque senão eu ia querer fazer. E eu falava, não é para fazer, não, assim, bem assim, segura a mão, não é para fazer, vamos esperar. E aí você aprende que não precisa, que nasce sem epísio. Então, que aquele aprendizado que eu tinha também não era baseado nas melhores evidências, era assim porque era assim, porque era para fazer desse jeito. Que reduziu a mortalidade, quantos partos viraram hospitalares, e que tinha que ser desse jeito. E também não tinha evidência para isso. E aí você tem, é aquela coisa, gente, nada é como antes. As coisas, o mundo anda, o mundo gira, e se tem uma evidência diferente, a gente tem que aprender com ela e a gente tem que reaprender as nossas práticas. Então,
Eu acho que essa questão da episiotomia, ela exemplifica muito isso, né? Porque a gente aprendeu o que tinha que fazer. E tinha que... Eu aprendi que tinha que fazer fórceps em toda primigesta. E eu, se não fizesse fórceps, eu ainda ficava brava com o meu R1, quando eu era R2. Como você deixou nascer sem fórceps? Tem que fazer. Tem que fazer fórceps, com bloqueio por dentro, bilateral, tem que fazer episiotomia. Olha como que é, não faz tanto tempo. Faz o quê? 35 anos. E a gente tem que reaprender que não precisa, que tem coisas que mudam e que as coisas... E que é bem isso, que o mundo gira e que muita coisa que a gente aprendeu não era baseada em evidência. Era assim, alguém fez daquele jeito e era sempre um médico com uma formação cirúrgica, um homem atuando no corpo de uma mulher, que era assim na grande maioria das vezes, e isso precisou ser revisitado. Ser revisitado, revisitado, e hoje a gente sabe que a episiotomia não é para ser indicada. A episiotomia é um procedimento seletivo, que tem assim, que é para ser seletivo quando precisar, mas que a grande maioria não vai precisar. Tem muitos médicos que falam, eu nunca fiz uma episiotomia. Ok, ótimo, que bom, né? Eu fiz muitas, e muitas que não precisava, porque eu falava que tinha que fazer. Às vezes estava lá nascendo, ai, corta logo, mas está nascendo. E aí, às vezes, eu falo, nossa, nasceu sem, né? E hoje é o contrário, né? A gente... Então, eu acho que tem muita coisa que tem que ser revisitada. E acho que também a gente pode formar melhores obstetras. Aí, eu já vou entrar numa outra questão, só que com esse boom de programas de residência sem controle nenhum, a gente não vai conseguir isso. Mas nós que estamos, assim, nas grandes universidades, que temos um corpo clínico, um corpo de professores que estuda as evidências, a gente tem essa função. Então, eu acho que a gente tem que ensinar do parto respeitoso, a necessidade de não intervir em tudo, de orientar a mulher no que vai ser feito, assim como eu tenho que ensinar a operar a placenta percreta, porque vai estar no hospital terciário e isso vai ser uma complicação que vai chegar aqui. Então, eu acho que a gente pode melhorar o ensino e a gente tem que trazer, é que nem o plano de parto. O plano de parto a gente tem que trazer para quem faz o pré-natal, para quem cuida dessas mulheres, para discutir com elas. E a gente também tem que trazer esse cuidado mais humanizado, menos intervencionista para dentro das universidades, porque é a gente que tem que ter, que ensinar. E não depois as pessoas aprenderem lá fora, num curso de uma semana, não, fiz um curso de um fim de semana e agora eu virei sexólogo. Não é assim, tá? Então, eu tenho esse pensamento. Aí a pergunta espinhosa, a violência obstétrica. Eu trabalho... Para mim, existe. Eu sou uma obstetra e quando a gente... Se eu falar que... Eu acho que é assim. Esse é um termo que, em português, ele choca muito, porque ninguém quer ser considerado agressor. Então, quando você fala em violência, você pensa numa pessoa agredida e num agressor. E quando fala em violência obstétrica, o agressor é o obstetra. E aí, a gente fica... Eu fico pensando em partos que eu fiz lá atrás. Quantas vezes... Eu posso ter falado para a mulher não gritar. E qual o problema dela gritar? Mas eu aprendi, eu ouvia meus professores falando para ela não gritar. E eu devo ter ensinado algumas pessoas a falar que não era para ela gritar. E eu precisava falar isso, que diferença faria ela gritar ou não, se ela estava se sentindo um pouco melhor, talvez, gritando? Então, eu acho que é uma polêmica que no Brasil cria uma dimensão enorme. E sabe por quê? Por causa do termo. Porque enquanto tem mistreat, essas coisas mais leves, eles não falam, né, violence, eles falam maus tratos. Então, fica um pouco mais suavizado, mas é a mesma coisa. É traduzir uma parte em outra parte. E eu não consigo dizer que não existe. Tudo bem, está nas mídias, a influência, não sei o quê. Tudo isso falando da violência obstétrica agora, né? No Fantástico, em todas essas coisas das mídias. Você acha que o médico tem o direito de falar um palavrão para a mulher na hora do parto? Sabe, falar, não tem, e é uma violência. Então, eu acho que violência obstétrica existe.
eu vou ser bem cética nisso, eu acho que existe, e eu acho que a gente, como médico, só não suporta ouvir a palavra violência e se colocar no lado do agressor. E que a gente tinha que vestir a carapuça. E vestir a carapuça e falar, eu não vou ser um médico que comete violência obstétrica. E cada ação que a gente for fazer, a gente está pensando sempre de se colocar no lugar do outro. Se eu fosse aquela mulher, o que, que eu ia achar de falar? Gente, eu fui num médico que me chamou, um médico dermatologista, para cuidar de uma lesão que eu achei que era uma neoplasia no meu filho. Ele me chamou de mãezinha o tempo inteiro. Uma pessoa que me conhecia. Quando você fala isso, fala assim, é inaceitável a pessoa se referir à outra desse jeito. Então, eu fico pensando, por que que a gente, nós, principalmente nós médicos, às vezes a gente é tão prepotente. E eu acho que a gente é prepotente com os pacientes e com a mulher em trabalho de parto, principalmente a mulher que vem parir no SUS, que não, talvez não seja a opção dela, é onde ela tem para ir, e às vezes a gente se coloca falando para ela não gritar, para ela não pular. Tudo bem, se eu estiver fazendo um procedimento que eu precise que ela fique imóvel, eu tenho que falar para ela, eu preciso da sua ajuda e tentar fazer as coisas. Mas a gente tem medo do termo, a gente tem medo do termo violência, tinha que falar maus tratos, talvez se falasse maus tratos não criasse essa polêmica. Eu achei extremamente desnecessária aquela mesa que teve no Congresso Brasileiro para falar de violência obstétrica. Foi uma colega lá do Sul que trouxe esse tema. Eu achei totalmente desnecessário, porque aí você se coloca no sentido de se proteger. E a hora que você coloca para se proteger, você já se assume culpado. Então, eu acho assim, eu posso já ter cometido violências obstétricas. Eu posso até ter ensinado, falar, tem que fazer, tem que cortar epígio, mas eu tenho que me revisitar e tenho que repensar e ver que eu fiz errado. Fiz, aconteceu, era lá no passado, a gente aprendia assim, e eu não posso ensinar mais assim. Eu não posso ensinar, eu não posso fazer. E eu acho que a violência obstétrica é isso. Eu acho que aqui no Brasil ela ficou com esse nome, que nos incomoda muito, porque a hora que a gente fala da violência obstétrica, nós somos os agressores. A gente não precisa ser. A gente não precisa ser, mas a gente tem que reconhecer que existe quem trata essas mulheres com violência. E a gente não pode permitir isso, né? Eu acho que é uma questão acima da obstetrícia. É uma questão de gênero e é uma questão de direitos humanos. Então, se a gente olhar com esse olhar, a gente não fica se culpando, a gente fala, não, vamos reaprender isso, vamos tratar de uma outra forma, é um direito da mulher. Ela está lá porque ela é mulher, só está parindo porque ela é uma mulher. E eu acho que talvez as mulheres tivessem que encabeçar isso. E eu fiquei muito, muito assim, achei extremamente desnecessário no Congresso Brasileiro ver uma mulher tomando essa posição. Eu achei mesmo, achei que foi bem desconfortável. Então, sei lá, tantas coisas para a gente tratar de importância, taxa de cesárea, vai tratar de vamos ser contra a violência, falar da violência obstétrica. Então, eu acho que a pessoa que faz isso, ela já se coloca no lugar do agressor. A gente não pode se colocar e a gente não pode ser. A gente tem que lutar contra também, do lado das mulheres. E essa coisa, né? Eu aprendi com o doutor Guilherme que eu tinha que fazer piso, né? A gente fazia piso, né, Guilherme? E todo mundo. E depois nós desaprendemos. Eu desaprendi, ele desaprendeu. E todo mundo vai desaprendendo. Então, eu acho que a gente, como professor universitário, a gente tem que estudar sempre. Se eu não quiser estudar sempre, ter minha clínica e fazer o que eu quisesse, problema meu, mas eu estou ensinando pessoas. E a gente tem que ser incansável em procurar evidência científica e estudar, e não fazer o que me convém, porque o que me convém não serve, né, para a nossa posição. Aí agora um tema bem suave, o TCC dos residentes. Esse é maravilhoso, tá? Eu tenho vários trabalhos, inclusive trabalho premiado da SOGESP e tudo, que foram TCCs de residentes.
Eu acho que é um material riquíssimo, riquíssimo. Eu tento sempre publicar o TCC desse ano. A gente vai ter as apresentações, né? E é tipo a formatura deles, é muito legal. Eles trazem trabalhos lindos. E esse ano eu vou fazer com doença renal, tá? Desse ambulatório, os casos de doença renal crônica e os resultados maternos e perinatais, falando também cá na prematuridade, é um pouco parecido com os resultados do lúpus, né? Porque são patologias meio próximas, assim. Então, eu acho que é maravilhoso, sabe? Eles acabam tendo um interesse para escrever. Quando esse aluno vem para o mestrado, seja para o mestrado acadêmico ou mestrado, ele já tem um know-how de ter feito um artigo científico, porque acho que tem também que publicar, né? Às vezes, eu tenho alguns alunos que entram junto com alguns alunos de pós-graduação, porque eles que fizeram toda mais a parte prática e o aluno de pós acabou escrevendo mais, mas eu acho que é uma experiência incrível para o departamento, para os alunos, e é isso, a gente acaba mexendo um pouco naqueles nossos materiais. Não necessariamente tudo vai ser isso. Pode ter uma revisão sistemática, pode ter um banco de dados gigante lá, antigo, que eles mexeram, mas muitas vezes usam-se séries de casos, trabalhos que seriam um pouco, não são menores, mas trabalhos mais locais, e a gente consegue publicar isso daí. Então, eu tenho um que foi de mulheres em hemodiálise, de mulheres... A menina que fez das mulheres com câncer, depois, no fim, ela apresentou como TCC, depois ela foi fazer mestrado, foi coorientadora, ela fez com a Laura depois, e no mestrado dela ela desenvolveu isso com o câncer. Agora tem esse da doença renal, teve uma parte do DIU pós-parto que entrou, da aceitação do DIU. Então, olha quanta coisa, vários desses trabalhos foram TCCs. E eu acho que é muito legal. E aí eu vou entrar disso com o mestrado profissional, tá? Ai, esse mestrado, nem eu vou entrar já, vou falar aqui, porque assim, mas por que que acontece? A gente tem um mestrado profissional, esse nosso não foi aprovado, que nem o de vocês, fico até contente de saber que o de vocês também não foi, porque não fui só eu, né? Porque é bem desagradável, a gente apresentou duas vezes a proposta de mestrado profissional e duas vezes não foi aceito. E aí eu fico pensando, se aqui no CAISME e na Faculdade de Medicina de Ribeirão a gente não tem condição de ter um mestrado profissional de GO, com as notas de pós-graduação que a gente tem, com o tamanho do hospital, com a qualidade da residência, onde tem? E aí eu fico com essa pergunta que não quer calar, mas é assim. O acadêmico, é. Então, mas assim, mas o que eu queria falar dos residentes é que muitas vezes eles fazem um mestrado profissional aqui, que é um outro mestrado, é um multidisciplinar. E a gente tem que ter o cuidado que o TCC não seja o mesmo do resultado do multiprofissional. Então, muitos residentes que eles entram no mestrado profissional, que não é de toco-gineco, é multidisciplinar, eles fazem dois trabalhos. E aí eu fico pensando nessa brilhante ideia que o senhor teve, de que essa residência já fosse uma pós-graduação vista desse jeito e que culminasse com um tiquinho de coisa a mais. Claro. Eu estou falando isso. Porque nós temos lá no departamento mais de 80 alunos de pós. Mas nem metade é médico. Nem metade. Então, os médicos estão deixando de fazer. Né? Por quê? Fica muito longa. Sim. A trajetória, né? Mais três. Mais faz uma especialização. Vai se formar com 30 anos. Exato, e aí vai fazer mestrado, depois vai fazer doutorado. Então, para o médico, esse mestrado profissional cairia como uma luva, cai como uma luva, porque é muito tempo. São isso, no mínimo 9 anos, mais 2 de mestrado, 11, mais 4 de doutorado. Gente, são mais muitas graduações, né? Umas 3 graduações. Então, é muito tempo. E isso, o Dr. Guilherme sempre falava, quando a gente queria fazer o mestrado profissional, que ele já entrasse, tipo, no R3, né? Era a ideia, entrar no R3, aí um pouco mais que prorrogasse, às vezes com mais 6 meses ou 1 ano, ele saía com o título. A gente não conseguiu. Mas eu acho que, assim, é uma coisa, porque esses médicos, eles têm a vivência clínica, e agora, quando eu vejo eles fazendo TCC, eu falo, meu Deus, esse TCC tinha que ser um mestrado profissional, ou podia já ser um mestrado.
Essa menina que fez a parte do DIU pós-parto, ela é excelente, ela está entrando agora no mestrado, ela vai ser oncologista. E, gente, por que que aquilo já não serviu para ela? Agora ela não estaria já entrando num doutorado, porque além dos 3 anos de DIU, ela fez mais 1 ano de ginecologia pélvica, de oncologia pélvica. Então, é assim, a coisa vai se atrasando e aí a gente perde de ter os médicos na pós-graduação. Eu acho assim, eu sou totalmente afinada com essa proposta, porque é muito tempo. E, e eu vejo o tempo que eu levei para fazer as coisas, certo? Para a gente conseguir cumprir com todas essas coisas. Eu gostaria só de pedir, por questão de tempo, por causa do voo do colega, que a gente tem que fazer as assinaturas. Eu vou sim. Mas... talvez você pudesse sintetizar, porque senão não vai dar nem 15 minutos para as duas pessoas que vão... Não se desculpe, não. Mas só por causa do voo, do horário de voo do professor. Mas acho que aqui eu já falei um pouco do mestrado profissional, tudo. Uhum. E com relação a CAPES e esses programas de pós-graduação, né, mais estrito senso, acho que é isso mesmo. Eu acho que podia. A gente tem os médicos residentes que têm uma visão clínica, que fazem trabalhos científicos, isso podia ser mais aproveitado para que já fosse parte da formação de pós-graduação deles, que eles não saíssem depois sem nada. Aí, com relação a CAPES, né? Eu vou responder rapidamente, ainda bem que eu estou apressada. Ai, mas assim, eu acho extremamente burocrático, eu acho que é uma questão muito mais que acadêmica, é uma questão muito política. E assim, eu fui coordenadora do programa de pós-graduação um tempo, junto com a professora Carmen, a gente era da mesma época. Ai, eu achei assim, eu me decepcionei muito de como as coisas eram... as decisões eram tomadas lá. Inclusive, essas questões de quem ia ter fator de impacto, quem não tinha. É assim, tanto que eu deveria ter ficado 2 anos, né? Mas ainda falei com o Dr. Guilherme que eu não queria ficar, porque eu achei assim, eu não me encontrei lá. Eu achei que as coisas não... que elas podiam ser mais transparentes, que as coisas podiam... Eu sei que precisam ter métricas para a gente fazer a conta, mas eu achava que era muito político lá, muito político, muito na dependência dos interesses de alguns grupos, e eu me frustrei muito com o que eu encontrei, me frustrei bastante com o que eu encontrei, e faço muitos votos de que a nossa revista brasileira consiga todas as métricas e não precise de nenhuma ajuda extra para conseguir o fator de impacto. Porque eu também não entendo. Tudo bem, o Dr. Guilherme vai falar, não, tem todos os CENTIS, não sei o quê, do Qualis. Eu nunca fiz parte daquele grupo que avaliava o Qualis. Mas eu acho que também valoriza-se muito o que tem fora e muito pouco o que a gente tem aqui. Eu só recebo artigos para ser editora de publicações estrangeiras, de publicações que não são nacionais, muita coisa da RDGO. Recuso um monte, sou meio malzinha, recuso um monte de coisa, mas e ver o quanto que é procurado, né? Mas... não sei se eu respondi tudo. Ah, e só falar uma coisinha, o grupo chama Saras, até porque a gente pensou, né, pela sigla, mas aí a gente lembrou da Sara, da coisa da mulher que teve o filho tão tardiamente. Ficamos pensando, foi um dia de um brainstorm lá do grupo e saiu do Sara, saiu Saras e a gente criou a sigla e o desenho também. Não sei se eu respondi quase tudo, obrigado. Né, professor? Obrigada. Muito obrigada, professor. Eu passo a palavra, então, para a professora doutora Carmen Silvia Passos Lima, professora titular da FCM. Queria primeiramente agradecer a sua indicação, viu, Fernanda? Foi uma satisfação enorme para mim receber esse convite para participar da sua banca, e ao departamento e à faculdade por terem aceito a indicação. Então, vou tentar ser bem sucinta, para a gente ter um tempo aqui restrito, senão a outra professora não vai conseguir te arguir suficientemente. E eu vou fazer algumas colocações pontuais. Eu vou pegar muita carona no Felipe em algumas coisas que eu acho que ficaram pendentes e que eu gostaria que você comentasse um pouco mais.
Então, primeiro eu vou começar dizendo como que eu te conheci, Fernanda. Não sei se você lembra disso. Você foi minha aluna, quer dizer, que a gente tem três gerações de professores, alunos. É o Felipe, que foi meu professor, e eu fui sua professora. E isso foi no sexto ano. Eu falo, quando eu cheguei de Ribeirão, eu comecei a trabalhar aqui no Hemocentro. E eu não lembro de mim dando aula para você, ou discutindo, dando seminário, eu não tenho essa lembrança. A lembrança que eu tenho é eu passando visita na enfermaria, no meio dos leucêmicos, uma visita super específica, passando visita com os residentes da Hemato e os residentes da clínica médica. Quem passava na época era o Rodrigo e a Lica, né, que eram os residentes da nefrologia. E, de repente, apareceu uma interna para essa visita. Oh, gente, que interna é diferente, né? Quer dizer, ela está vindo aqui numa reunião, uma visita completamente específica para discutir quimioterapia em hematologia? E qual o quê, né? Qual foi a minha surpresa quando eu descobri que, na verdade, a Fernanda não estava indo na visita. A Fernanda estava indo visitar, sim, mas não os pacientes da hemato. Ela estava indo visitar o Rodrigo e que depois isso eles se casaram aí, são companheiros aí de toda uma vida. E aí, Fernanda, eu fui acompanhando seu percurso, né, em alguns encontros que a gente teve. A gente sabe que essa vida dá muitas voltas, dá muitas voltas, e nessas voltas que a vida dá, de repente eu encontro a Fernanda em situações que são situações diferentes, né? Então, por exemplo, num grupo de psiquiatria, de estudo qualitativo. Então, ela pensando, obviamente, no bem-estar das pacientes dela, né, da obstetrícia, e eu nos pacientes da oncologia. Então, quer dizer, as duas pessoas em duas áreas muito diferentes, muito distintas, mas com muitas vezes com a mesma visão, que é o bem-estar aí do paciente. Depois, na pós-graduação, também foi uma satisfação te encontrar de novo e trabalhar junto com você. Estou muito satisfeita de estar aqui. Eu gostei muito de ler o seu memorial. Vocês estão de parabéns, você e o seu grupo. Acho que vocês desenvolvem um trabalho belíssimo, super importante aí para a área, super importante para a universidade e para a nossa população. Então, uma satisfação, viu, Fernanda? Bom, então eu pensei em fazer essa arguição baseada no tripé, que na verdade não é tripé, né? Agora tem mais uma perna, né? Mais uma perna. Tá bom, mas eu vou deixar ela de lado, porque você disse que você tem uma secretária muito boa, então eu vou deixar, então vou ficar no tripé. É de ensino, de assistência e de pesquisa. De ensino, eu queria que você comentasse comigo o seguinte. Você atua no PROFIS, que eu acho que é um programa interessante da universidade, né? Então, para quem não conhece, os melhores alunos aí do ensino básico, eles entram na instituição, eles ficam 2 anos na instituição. Eles são acompanhados, eles têm matérias, têm disciplinas nesses 2 anos. E depois eles são reavaliados e aí esses alunos vão escolhendo o que eles querem fazer. Eles têm um X% de vagas. Eu não sei, acho que na medicina são 10 vagas para o PROFIS, isso, né? Isso, começou com 2, agora está com 10. Agora são 10 vagas, né? Bom, então, é um programa interessante, porque, na verdade, a gente tira essa diferença, né, do ensino básico para o ensino privado, quando esses alunos entram na medicina. E, por outro lado, tem um sistema de cotas. Então, um sistema de cotas que favorece, quer dizer, que as pessoas dizem, então, vamos tirar a diferença, então, a diferença das pessoas menos favorecidas, os negros, os alunos de escolas públicas. Tá bom. Que tem um número grande de cotas para o vestibular. Então, tem gente que adora um programa, outros criticam e vice-versa. Então, eu queria saber qual que é a sua opinião. Quer dizer, na verdade, você atua dos dois lados. Você atua com os alunos que são os cotistas e você atua com os alunos do PROFIS. O que você pensa sobre isso, Fernanda? A gente pode fazer na forma de diálogo? Então, eu acho que são dois programas necessários, tá? Eu acho que o ideal seria que se houvesse um grande PROFIS nacional e que todo mundo tivesse essa oportunidade, porque eu acho que é um programa excelente, mas não existe. Então, a gente tem o PROFIS que é para a cidade, para a região de Campinas e para a Unicamp. E, independente do PROFIS, a Unicamp, ela tem... Eu acho que ela tem que se inserir na relação das cotas, né?
da entrada, né, através da inserção social, né, ou cotas, que chamam. Então, eu acho que tem que ter as duas coisas, Carmen. Porque a gente, assim, eu acho que uma coisa não compete com a outra. Porque uma coisa é o melhor aluno da escola, do ensino fundamental da região. Ele poderia também passar no vestibular usando o outro método, certo? Mas aí ele está competindo com uma coisa nacional e não com uma coisa regional. Então, eu vejo que o Profis, ele é muito mais uma forma de entrada para quem mora do lado da Unicamp, para quem mora aqui perto, sabe? A gente tem uma universidade enorme, tem uma região metropolitana enorme, é uma oportunidade para quem está aqui perto. Enquanto que a entrada, né, por inserção social, ela é muito mais ampla, ela é nacional. E eu acho que a Unicamp, apesar de ser uma universidade estadual, ela tem um papel nacional, né, de ensino, de pesquisa, de tudo isso. Então, eu não gostaria de ter que escolher por um ou por outro, certo? Porque eu acho que as duas são formas necessárias. E agora a gente vai ter mais uma, né? Que é o vestibular indígena, que vai ser esse ano, e que é outra forma necessária, e que não pode competir com essas. Então, na verdade, eu acho que toda essa questão dessa inserção social na universidade é um débito que a gente tem com a sociedade. Porque... eu estudei aqui, eu fiz escola particular, ninguém na minha família era médico, ninguém tinha tantas coisas, mas eu tive oportunidade, eu tive muitas oportunidades que me colocaram aqui dentro, mas eu sei de muita gente que não teve isso, que talvez tivesse uma carreira de excelência e estaria aqui também fazendo concurso de professor titular, se tivesse tido a oportunidade. E eu acho que a gente tem esse débito com a sociedade. A gente vive de dinheiro da sociedade, né, que sustenta a nossa universidade. E eu acho que a gente tem esse débito social. Então, todas as formas de entrada social para a universidade, seja pelo... E o Profis, eu acho que assim, o Profis é um... E se tivesse que tirar alguma coisa, teria que ser o Profis, porque o Profis é um plus para a região metropolitana de Campinas. Mas é um programa maravilhoso. E assim... Eu tenho várias alunas que foram minhas alunas Profis, e agora são alunas da medicina, e eu tenho um que já formou, sabe? E aí você fica vendo a trajetória dessas pessoas, né? E, por outro lado, o sistema de cotas, ele é mais amplo, ele é para o país. E eu acho que tem que ter. E aí vai ter ainda o vestibular indígena, e tem que ter. Porque, na verdade, são débitos que a gente tem com a sociedade que a gente tem que sanar. Então, assim, eu vejo, eu tenho uma visão que a gente não enxerga os privilégios, mas a gente tem muitos privilégios. E que a gente, que enquanto a gente não tiver todo mundo numa condição de um pouco mais de igualdade, a gente não vai conseguir caminhar como país, como estrutura, como sociedade. E eu acho fundamental que a gente tenha a inserção social dos alunos aqui no vestibular, que tenha o Profis e que tenha todos esses métodos. Porque tem a outra forma de entrada também, geral, do vestibular, certo? Tem, ela não deixou de existir. Eu só estou tentando fazer um reparo de questões sociais que vêm de décadas de diferença, né? No ensino, nas questões étnico-raciais e tudo isso mais dentro do país. Então, eu tenho essa visão bem assim, que eu acho que precisa tudo. Ainda em ensino, Fernanda, é sobre ética, o ensino de ética em medicina. Tem um estudo, ele já é um pouco antigo, eu até tentei localizar para trazer aqui, mas eu não consegui encontrar esse estudo. E fala o seguinte, que eles pegaram, nesse estudo eles pegaram os alunos, quando eles ingressavam na faculdade e avaliavam os princípios éticos. E depois, ao término, quando eles já tinham tido inúmeras aulas ou inúmeras disciplinas de ética e medicina. E essa avaliação dos alunos, no momento que eles entravam e após, era exatamente igual. Quer dizer, eles não mudavam os conceitos éticos que eles tinham. Eu te pergunto, como você pensa isso?
Você acha que o indivíduo ele já traz consigo conceitos éticos, e isso não vai se modificar ao longo do curso, ou que a gente consegue modificar isso? E de que maneira, se é na forma de aula ou se é na forma da nossa postura nas relações médico-paciente? É, eu acho que tem assim, o que as pessoas trazem, elas trazem, isso fez parte da formação. E aí eu acho, né, que se você tem uma formação muito ética desde criança, nos seus ensinamentos aí desde ao longo da sua vida, que bom que não mudou, né? Agora, se essa formação for muito ruim, a gente tem que ver aonde a gente tem que trabalhar para mudar. E acho que tem que ser as duas frentes, né? A gente tem um movimento grande aqui dentro da FCM com a inserção da bioética, né? Que antes estava nos primeiros anos, agora vai se estender até o sexto ano, né? Você viu, teve todo esse ano, os professores, né? Principalmente a professora Maria Ângela, o Flávio, trouxeram essa inserção da bioética até o sexto ano, porque antes parava, ele tinha nos primeiros anos e aí parava, porque não cabia mais na grade, porque mas não pode parar. Justamente por isso, não pode parar, porque a gente tem certeza de que precisa, talvez até precisasse mais no final, que é quando eles estão prestes a sair, que eles atendem mais os pacientes do que no começo, onde eles estão lá estudando a célula, a mitocôndria e outras relações aí, mais longe dessa vivência que vai ter. Na verdade, eu acho muito bom que fique permeando o curso inteiro, vai ter do primeiro ao sexto ano, e eu acho que isso é uma forma necessária mesmo, com aulas, com temas, com discussões de grupo. Mas a outra questão é a postura do professor na hora de ensinar. Então, eu acho que isso, se eu trato bem um paciente, se eu adequadamente, se eu trato com respeito meus colegas de trabalho, isso é um ensinamento. E a pessoa, ela vai tentar se espelhar no professor. Eu lembro que, assim, eu colocava espéculo, falava de... Ah, não sei o que... A residente, a quartuanista que ia lá na unidade básica, ela falava igualzinho. Ela começou a falar, eu falei, gente, ela está falando igualzinho. Eu falo, fica até esquisito. E eu acho que é isso, que o exemplo é o exemplo dos pais, é o exemplo das pessoas que você tem como referência, e é o exemplo do professor. Se eu for antiética, se eu for desrespeitosa, eu estou ensinando isso. Então, eu acho que tem as duas. Mas a gente tem que ter o curso teórico, e essas teórico assim, né? Com grupos de conversa, com casos, com tópicos, e tem que permear tudo. E hoje eu tenho muito medo dessas questões éticas com essas coisas das mídias sociais, né? Gente do céu, isso daí, se a gente já tinha um problema, o problema quadruplicou, porque aí você não tem controle. No meio da pandemia, e eu assim, né, ficar chata, vocês estão tirando foto abraçado antes da vacina, no meio da pandemia, que tinha... vocês não sei, e assim, tá todo mundo comendo junto, tem tantas pessoas comendo no refeitório, sem máscara, então você fica com aquela coisa, mas tá tudo nas redes, ninguém te conta, você vai lá, você entra na rede social, tá tudo lá, e acho que eles até me bloqueiam de umas coisas, assim, pra eu não ver. Mas, assim, então essas questões éticas, eu acho que a gente tem que trabalhar de todos os lados. E é muito difícil, porque pode ser que seja ético para mim, não seja ético para você, para o professor, né, para a professora. Então, então, a gente tem que ter muito cuidado, tem que ter as pessoas muito preparadas. E a gente tem que estudar muito, porque a gente não teve esse preparo na nossa formação. Talvez a gente tenha tido ótimos exemplos, a gente tem, mas as aulas, assim, sabe, os tópicos de bioética não faziam parte da nossa formação. A gente não tinha, então a gente tem que estudar. É que nem estudar método misto, do método qualitativo, tem que estudar bioética. Então tem que partir além das nossas cuidados de pré-natal, exames e violência e não sei o quê, eu vou ter que estudar bioética, então eu vou ter que voltar em pesquisadores, né, da parte ética, dessa parte mais humanística, para a gente ter essa formação. E o duro que, assim, o tempo é curto, né, e somos nós que estamos dando esses cursos de bioética. Então, eu acho que a gente tem que se preparar muito, e que ele é fundamental do primeiro ao sexto ano, aula e principalmente o exemplo. Que é aquela frase, né? O melhor ensinamento é o exemplo. Acho que, assim, a gente não pode deslizar nisso daí. Minha assistência, eu queria saber a sua opinião sobre até onde
é possível ir com as consultas virtuais e com as orientações virtuais. Então, isso agora, durante a pandemia, virou um auê, né, gente? Quer dizer, tudo era virtual. Sim. Voltando, quando terminar essa pandemia, nós ainda não terminamos a pandemia, mas quando voltar a pandemia, possivelmente a gente vai ter uma coisa híbrida. Até onde você acha que a gente pode ir? De uma forma segura, de uma forma ética. É que nem o ensino, né? A gente vai voltar, mas não vai voltar igual, e eu acho que as consultas também. Eu atendo só aqui, a gente não faz, eu pessoalmente não faço consultas online, mas tem um grupo, a gente na obstetrícia tem um grupo todo dia no pré-natal que fica online para atender a região da DRS que tem as dúvidas e fica passando, mas não é para consulta, é para os profissionais que estão em outros lugares que vão atender os pacientes. Então é diferente. Isso eu acho ótimo, porque é uma forma de você discutir com os colegas como abordar um ou outro caso, não sei o que precisa pedir, de exame, que você pode esperar daquele resultado, se é normal ou não. As consultas eu acho bastante complicado. Se é no meio de uma intercorrência da pessoa, eu estou com COVID e não posso ir na consulta pré-natal, é lógico que é melhor fazer uma consulta virtual, certo? Mas eu não tenho consultório também, mas eu tive um tempo e eu já comecei a perceber isso, porque aí as pessoas começam a te mandar foto, né? E nós somos ginecologistas, mandar foto, mandar o exame, tudo bem, é mais fácil interpretar, mas aí você tem que prescrever, e aí você vai prescrever, tudo bem, tem a receita virtual, mas assim, eu tenho um certo pé atrás com essas consultas virtuais. Entendo que consultas de retorno, para checar algum exame ou mandar alguma coisa, elas podem ser feitas. Mas eu acho que o limite é esse, Carmen. Eu tenho muito medo de qualquer coisa que a gente deixe de fazer um exame físico, deixe de aferir, sei lá, uma pressão arterial numa gestante. E aí eu estou fazendo a consulta com ela por telefone, por mais que ela meça e me mande. Eu acho que esse olhar clínico, médico-paciente, ele tem que ser preservado o máximo possível, o máximo. E é lógico que em situações extremas a gente pode, ou numa consulta de retorno, para um resultado de exame, isso pode ser feito de forma virtual. Eu não tenho nenhuma paixão por consultas virtuais, não. Na área de pesquisa, Fernanda, primeiro eu vou... Você coloca, escreve no seu memorial, quando você se refere ao mestrado profissional, eu vou pegar uma carona aí para continuar a conversa do Marcos Felipe. Você escreve assim, olha, para mim, ter ou não um mestrado profissional não faz diferença. Eu vou discordar de você, eu acho que deveria fazer. Por quê? Porque, olha, o mestrado profissional da oncologia, no momento, é meu xodó. Eu acho que, na verdade, muitos desses projetos que estão no mestrado acadêmico, eles não deveriam estar no mestrado acadêmico, eles deveriam estar no profissional. Tá certo? Quer dizer, eu sou uma pesquisadora acadêmica que foi a minha vida inteira. Há 4 anos a gente conseguiu esse programa específico para oncologia. Realmente, eu estou encantada. Eu acho que ele serve a muitas coisas. Por exemplo, se a gente tirar do acadêmico tudo que não é acadêmico e trouxer para o profissional, eu acho que a gente vai estar cumprindo um papel importante. Tá certo? Deixa o acadêmico com o acadêmico. Bom, na minha opinião, por que o mestrado profissional é mais difícil de ser aprovado? Na minha opinião, posso estar errada. Porque, na verdade, a gente precisa de mais habilidades. Quer dizer, o mestrado profissional, eu acho que ele é mais difícil que o acadêmico. Então, o professor orientador do mestrado profissional, ele é mais, deve ser mais habilitado do que do acadêmico, porque ele tem que publicar, ele tem que produzir, ele tem que orientar. Ele tem que fazer. E, exatamente, com uma produção que seja de interesse imediata aqui para o serviço. Ora, eu estou aprendendo, está sendo bem difícil. Assim, eu sou acadêmica, eu não sou do mestrado profissional, está sendo um aprendizado enorme. Fico com muita vontade de comentar com vocês, mas, por exemplo, a gente tem feito isso com os residentes. Os residentes da Onco agora, eles saem da oncologia com 2 títulos, com de mestre e com de especialista. Então, a gente pega esses residentes, não são todos, tá, gente? Tem alguns que não se adequam, que não conseguem.
mas eles fazem um programa, um projeto único para o mestrado e para o TCC, não o mesmo, único. Você faz, você usa uma parte para o TCC e, obviamente, uma parte maior aí para o mestrado. E aí, Felipe, é uma coisa que você colocou também. Então, a gente tem usado na oncologia, assim, por exemplo, avaliação de protocolos de quimioterapia, para que a gente não use apenas dados internacionais. Então, na literatura, fala assim, ah, usa tal protocolo, não usa esse, esse aqui é mais adequado do que esse. Tá bom, qual é o seu, né? Qual é o nosso? Qual que é o da instituição? Então, está sendo muito legal, está sendo muito válido para a gente. Então, a gente está organizando os nossos, o nosso serviço com os nossos residentes que saem com os dois títulos. Então, só queria sugerir que você repensasse um pouquinho essa questão do mestrado, porque eu acho que pode ser que seja uma coisa interessante. Eu já repensei, tá? Eu já repensei. Eu não estou inscrita como orientadora, mas eu sou co-orientadora de residentes que estão fazendo mestrado profissional. E é exatamente nesse sentido. Que nem assim, essa questão da violência, eu implementei. Eu preciso fazer uma avaliação da implementação. Isso é mestrado profissional, certo? E a própria, assim, essa implementação de coisas novas no serviço, então, isso eu já repensei. É que esse mestrado profissional tem um certo... desse, que, da GO, eu tenho um certo desgosto dele, porque eu apresentei duas vezes e não foi assim, sabe? E a gente trabalhou muito nessas propostas. E, assim, eu entendo tudo que você está me colocando, mas, assim, lá no CAISM a gente tinha isso, porque a gente tinha, que nem na ecografia, a gente tinha essa parte prática aí, as publicações. Na fisioterapia da saúde da mulher, a gente tinha essa parte prática, as publicações. Na uroginecologia, tinha parte prática... Eu não entendo como não aprovou, porque a gente tinha as coisas para fazer o estrito, mas tinha as coisas para fazer o outro, o profissional também. E, assim, eu me frustrei um pouco com isso, fiquei com aquela raiva, mas agora já passou e agora eu sou orientadora de quem está, de uns docentes mais novos que estão inscritos no mestrado profissional, eu acho que eu posso colaborar, então já mudei minha cabeça com relação a isso, e porque eu acho que tem muita coisa mesmo que a gente pode melhorar local, com dados nossos, com esquemas nossos, como você colocou. Então, isso eu já mudei. Se você escrever hoje, que é bom. Que assim, né? Tem dois anos, tem, né? Dois anos. E minha cabeça já mudou bastante, apesar de não pegar Covid. Sem dúvida. E como última pergunta, eu faria o seguinte, perguntaria o seguinte, você é uma mulher que dedicou sua vida acadêmica à mulher, né? Ao bem-estar da mulher, ao cuidado com a mulher. Eu queria que você me respondesse se você acha que existe igualdade de gênero na vida acadêmica entre homens e mulheres. Pergunta polêmica, né? Sim. Eu podia falar também uma hora, mas eu tenho que responder rápido. Sim. Então, a minha resposta é não. Nós estamos tentando. Eu estou extremamente feliz de ver uma banca em que eu tenho três professoras titulares, tá? Mas se eu quisesse juntar três professoras titulares, médicas, obstetras, que não tivessem conflito de interesse comigo, talvez eu não conseguisse montar. E então, eu acho que tem. Não dá para dizer que não tem. É, talvez agora muito menos. Eu acho que eu vivi menos isso que professora Maria Helena e quem vem depois de mim vive menos do que eu. Mas é aquela coisa que é que nem a questão do preconceito, dessas questões todas assim. As pessoas acham que não, e provavelmente os professores vão achar que não, e provavelmente meu marido vai achar que não, mas quem vive o preconceito, quem vive a questão reversa, né? Assim, que tá lá sentindo a diferença, sabe que é muito mais fácil um professor interromper quando eu tô falando do que quando o professor Marcos está falando. Então, são nessas pequenas coisas, é lógico que agora eu sou professora, vou ser professora titular, se tudo der certo, então eu sou uma professora mais sênior, então essas coisas acontecem menos, mas ainda acontecem, não deixam de acontecer. E aí, às vezes, você tem que levantar. Professor, eu estou falando, o senhor pode me deixar terminar? E agora, eu tenho esse empoderamento para falar, mas muitas vezes eu não falei. E a pessoa cortou e falou na minha frente. É lógico que isso existe, algumas mulheres fazem isso também, mas assim, essa, que são questões, relações de poder.
né? E as relações de gênero também são relações de poder. Então, eu ainda acho que a gente tem que caminhar, por isso que está lá no item 5, igualdade de gênero, né? No 10, redução das desigualdades. Se fosse tudo igual, não estava lá, certo? Então, é isso que eu penso. Obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Palavras vou sintetizar bastante, né? Primeira coisa, assim, é, que isso eu vi do Sarkelli, da minha banca, né? É, quando você se torna professor titular, não dá para fugir dos cargos administrativos. E, de certa forma, eu também resisti, também gosto muito mais dessa de trabalhos acadêmicos, de educação de alunos e aulas, com a mesma assistência do que cargo administrativo. Mas eu tive que assumir, após o titular, porque eu sabia que eu tinha, era esperado, o próprio grupo esperava de mim. E também porque muitas ideias que eu tinha, que eu inclusive aconselhava, né, para que as pessoas fizessem, não era o quando eu assumi, implementei todas as minhas ideias, né? Então a gente conseguiu aumentar de 26 para 43, então, se todos eles ingressaram, inclusive, 43 docentes. A gente conseguiu, através de projetos aí da CGU, montar. Hoje nós temos um laboratório de simulação com manequim de baixa, média e alta fidelidade. Tem uma enfermeira dedicada ao laboratório. Então assim, foi possível mudar, né? Mudar uma faculdade que eu estou lá mais de 40 anos. Né? 40 anos. Então, eu acho que é importante atender essa expectativa que é criada quando a pessoa se torna titular. Então, só para você repensar essa questão, que você vai poder fazer coisas em casos administrativos que você, como membro, às vezes, não consegue, pode opinar, mas nem sempre é ouvida. Né? E daí eu queria te perguntar também a questão do tema racismo. Né? Poucas pessoas trabalham com esse tema. Eu orientei um mestrado e um doutorado relacionado a isso. E eu gostaria de ouvir para você porque esse tema te incomoda. A mim me incomodava, né? E tive uma aluna que é negra, né? E ela fez o mestrado e doutorado comigo sobre esse tema. E não foi fácil. É um tema maldito, que eles falam, né? É um tema de difícil publicação. Eu queria ouvir de você porque você pensa em fazer trabalhos nessa área. Tá, então, primeiro, com relação aos cargos administrativos, não sei se porque também estou na chefia do departamento, dois anos de pandemia, eu estou bem estressada com esse cargo administrativo. Mas, quem sabe, né? Depois vamos ver quais serão os chamados e a gente pode repensar tudo isso. Porque, por enquanto, eu ainda tenho mais de um ano ainda na chefia do departamento. Com relação ao racismo, né? É porque a gente começa a ver tudo, né? Aí eu volto de novo, desde a mortalidade, quem morre mais? As mulheres negras, né? E quem engravida mais na adolescência? As mulheres negras. Quem sofre mais violência doméstica? As mulheres negras. Quem tem mais dificuldade de acesso à saúde sexual e reprodutiva? As mulheres negras. Nós temos um país em que as pessoas, muitas vezes, né, elas, quando você pergunta, né, a cor da pele, as pessoas não se auto-intitulam pardas, porque elas falam, não, eu não sou, porque pardas e pretas vão ser negras, né? E aí você fica pensando, por que não? Por outro lado, você também tem um empoderamento dessas questões das pessoas ligadas aos grupos, né, de mulheres negras, tudo isso, que fazem questão de assumir que são pardas e que querem sim ser contabilizadas como mulheres negras.
E aí você começa com toda essa dificuldade, que é que nem o parto normal e a cesárea, né? E por que que a gente tem que falar disso, né? Porque quando você começa a ver que todos esses resultados piores, né, desfechos ruins, eles são mais frequentes nessa população, o que que acontece? Esse estudo do Rebraco, a gente, até o Dr. Guilherme até suspirou aí atrás, porque a gente teve longas conversas sobre isso, né? E até na dificuldade dessas mulheres procurarem um hospital. Por que que elas procuram menos? Será que é porque elas não são tão bem tratadas aqui? Será que elas procuram menos porque elas têm dificuldade? E assim, várias questões que, se a gente não estudar, a gente não vai saber. Mas acho que a gente sabe que elas têm desfechos piores. Então, isso é uma inquietação. E eu tenho uma aluna que estudou, ela fez o TCC comigo, a gente estudou a parte de contracepção, do implante, que a gente colocou também nas adolescentes, né? Que a gente, esse aí foi da Covid, mas a gente tem outro trabalho dos implantes nas adolescentes, e ela ficou com essa inquietação da adolescente negra, da dificuldade, quantas já tinham tido partos já na adolescência, e ela trouxe isso daí. E aí tem várias questões, porque ela também é uma, ela é branca, e eu sou branca, e a gente não tem esse lugar de fala, né? E aí eu vou falar da Djamila, né, para tratar disso. Então, quando a gente foi construir o projeto, a gente viu a necessidade de ter incluído mulheres negras, porque senão a gente não tinha legitimidade de fazer esse projeto, que é o primeiro projeto que a gente vai fazer, que é um estudo prospectivo. Aí, baseado nisso, a gente quis fazer uma análise secundária com a cor de pele nas questões da COVID. E aí, agora eu já quero fazer uma análise secundária com as questões de pele lá dentro daquele COMAIC, aquele estudo, né, de consórcio de nutrição materna e infantil, e eu já pedi essa autorização, que eles têm um banco de dados para ver também essas questões nutricionais com a cor de pele. E aí, se você for ver, é um universo de coisas para serem exploradas que eu sei que estão associadas a piores resultados. E que a gente, que nem a gente fala, existe igualdade de gênero? Não. Existe igualdade nessas questões raciais? E a resposta é não também. E aí eu acho que, do jeito que a gente quer trabalhar de um lado, a gente também pode trabalhar no outro. E por isso, foi uma inquietação. E eu tenho mais uma inquietação, que é trabalhar com a população indígena. Tá? Eu comecei a trabalhar num grupo de trabalho para a vinda dos alunos indígenas. E por causa disso, eu fui fazer uma disciplina na educação à noite, que eu até no final faltei algumas aulas, mas eu era aluno especial, não tinha nota. E aí você começa a ver um outro mundo também da interseccionalidade e também dos preconceitos e da falta de oportunidade. Então, eu acho que são temas que futuramente... É um tema que talvez, se eu tiver oportunidade... Eu trabalhei com as indígenas adolescentes da Guatemala, mas eu não trabalho com as indígenas adolescentes do Brasil. Então, são algumas, sei lá, né? Aquela coisa que você fala, não vou arranjar tanta coisa mais para fazer, mas essas coisas acontecem na cabeça da gente. E o racismo foi assim, né? Inclusive, né, tem... Quando a gente falou da COMAI, né, na COMAI, que é esse consórcio brasileiro, uma das professoras já falou, nossa, mas você tem dentro da faculdade de enfermagem uma professora maravilhosa que trabalha com o tema, que é a professora Débora. Falei, não, a gente conhece a professora Débora e a gente vai chamá-la, sim, para ajudar na construção, né, e na análise desses resultados e tudo isso mais. Então, eu acho que, assim, a gente tem muito sempre para aprender, e a gente tem algumas coisas que nos incomodam, como as questões de gênero, acho que as questões étnico-raciais são coisas que incomodam também. Muito obrigada pela resposta, agradeço, e que bom que tem mais pessoas que queiram realmente trabalhar com esse tema, porque eu acho que é um tema que nós precisamos realmente... deixar claro, né? Porque o brasileiro acha que não existe, muita gente acha que, não, que o racismo não existe e está presente, muito presente na nossa vida, né? Muito obrigada, agradeço então a apresentação. Então, nós vamos agora para a sala reservada para finalizar os trabalhos, tá bom?
Da fumaça branca. Ou preta. Não. Aí a gente sai? Sai, pode ser. Pode ser. Dá, né? Só preciso... Tá na PT1. Tá bom. Muito legal. Muito legal.